Alô, alô, bom dia, salve, salve, 8h04. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição, a última edição da semana do 98 Esportes, que tá no ar a partir de agora, na jogada de Auto Truque, 10 anos, proteção e confiança para uma vida mais leve. Claro, é 4.5G de verdade, e a maior emoção do mundo tá na NET Multitela com a NET Skavurska 8 e 4, em Melô. A partir de agora pelos 98.3, também pelo Facebook, pelo youtube.com/98live, baixe o aplicativo agora 98live, ou acesse 98live.com.br no canal aberto 29, no 198 e no 698 da NET. Também você curte o 98 Esportes, que está no ar aqui ao lado de Alexandre Silva, Cristiano Junqueira, Eduardo Panzi, e hoje presença ilustre de Adroaldo Leal, que está conosco aqui nos estúdios da 98, e que a partir de agora gira os destaques desta edição. O primeiro destaque chega com ele, que aqui está, direto de Pedro Leopoldo, o futuro prefeito, Adroaldo Leal, bom dia. Bom dia. Seguinte, jogadores do Cruzeiro curtem folga, mas os bastidores continuam agitados e zagueirão pode ir para o Vasco da Gama. Igor Assunção, o destaque agora é do Atlético, Iguinho. Clube alemão entra na briga para contar com Roger Guedes. Diretoria atleticana segue alimentando o sonho de permanecer com o jogador. CJ tá aqui ao meu lado, destaca o América, CJ. Tá de folga, mas se movimentando, contratando zagueiro de 20 anos para a disputa do Campeonato Brasileiro de Aspirantes. É da Bolívia, do Bahia. É o Lucas Bolívia. Ô louco, Arábia Saudita toma um sapeca iaiá da Rússia na abertura da Copa. Eu apostei na Arábia. Arrascaeta estreia daqui a pouco. Uruguai e Egito fazem a primeira partida do dia. E Mohamed Salah não deve jogar. Hoje ainda teremos mais dois jogos. Destaque para o clássico Portugal e Espanha. E Santos vende atacante Rodrigo por 45 milhões de euros. E Mineiro da Vila assina por 5 anos com o clube de Cristiano Ronaldo. 8 e 5, 8 e 6 agora. Senhores, é um momento aprazível ter aqui Adroaldo Leal ao vivo, uma coisa que não é comum. A gente recebeu a notícia pela madrugada, foi motivo de muitos festejos e comemorações no nosso grupo. O Adroaldo estaria aqui. Trouxe mexerica pra todo mundo. Menos só eu que não ganhei. Eu também não. Hã? Eu também não ganhei, não. Ô, gente. Pra mim, você não trouxe nada, cara. Que absurdo, Adro. Morra de inveja, porque eu ganhei. Aí, ó. Não ganhei nada. O Antonelli, que veio depois, ganhou. Eu também não. Eu dancei. Mas, enfim, amizade continua. Você falou que era uma ofensa. Por que eu não tava te oferecendo? Não, preocupa não. Segunda-feira eu vou trazer um saco pra você chupar de mexerica. Ufa. De mexerica. Ufa. Ó, Adro, tudo bem, Adro? Tudo ótimo, Everton. Bom dia. A Praça da Matriz agora ligada? A Praça da Matriz ligadinha. Então, quem é que tá na Praça da Matriz agora, cara, ouvindo a 98? Nesse momento estão lá os taxistas, o pessoal que é aposentado, o pessoal que tá num banco lá pra poder receber. E o Scooby-Doo? Tá lá na lanchonete Scooby-Doo, lá no Saraiva, pra cortar o cabelo. O Saraiva tem alguma relação com aquele Saraiva mal-humorado, que era personagem nenhuma. Do Chico Anísio? Muito pelo contrário, nenhuma. Esse, infelizmente, ele também já tá no andar de cima, mas os filhos e netos dele seguem. É uma barbearia? É uma barbearia, mas a Rede Globo tá de olho, porque lá tem um Vandinho que dá mais informação que o Jornal Nacional. Ele sabe lá em Pedro Leopoldo quem tá devendo conta de água, de luz, quem tá grávido, quem não tá, quem traiu quem, enfim. Passa no Saraiva que você fica sabendo de tudo. Saraiva era do Francisco Milani, né? São Francisco Milani. Grande Francisco Milani, saudoso. Que era muito engraçado, cara. Muito engraçado. Um quadro extremamente engraçado. Bem mal-humorado, bom. Escolinha Professor Raimundo, é depois verdade. Zorra Total. Enfim. Muito saudade, legal. Saudade. A gente, primeiro só dando uma passada na Copa do Mundo, essa informação do Mohamed Salah, né, muita gente esperando o jogo exatamente para vê-lo em campo, mas pelo menos no time titular, ele não vai jogar. Daqui a pouco a gente vai falar desse jogo, a bola que rolou ontem, mais detalhes sobre a Copa, mas ainda temos notícias, claro, de Cruzeiro e Atlético, mas é que chegou o grande momento, amigo, pra multitelar com a NET, a maior emoção do mundo, com a cobertura completa que só a NET tem, transmissão com a imagem perfeita, pra você vibrar e soltar o grito de Skavurska pro mundo inteiro ouvir, e quem é NET tem toda essa emoção disponível no Now pra ver na TV de casa ou em qualquer lugar. Vamos gritar juntos Skavurska! Assine NET HDTV com Now por R$59 por mês, multitelar com a NET Skavurska! 8 e 9 em Belo
Horizonte. Já convidando a galera para participar também, você que é sócio, torcedor, colaborador do 98 Esportes. Primeiro, seja bem-vindo. Segundo, a Copa começou. Terceiro, o Campeonato Brasileiro parou. E quarto, a gente quer ler sua mensagem. Por que você está falando tão rápido? Para você ver se está tudo certo a minha articulação. Tá, muito bem, tá tranquilo? Bem. Está dando para entender? Tá. Rádio 98 Oficial é o Twitter, com a hashtag 98Esportes. Pode fazer uma hashtag 98Esportes na Copa? Ou não? Só 98Esportes mesmo. Tá bom, só 98 tá ganhando, Esportes. Não, né? É. O time tá ganhando deixa, hashtag né? Só 98 Esportes. Não, mentira. Hashtag 98 Esportes. Arroba Rádio 98 Oficial. E o WhatsApp, claro, 98-993-16-9898. Você que é torcedor, amante e acompanha muito futebol, sabe que o Campeonato Brasileiro tá parado. E já de cara pra passar a resenha para Edu Panzi e Alexandre Silva. Falando sobre a Copa do Mundo, não tem como fugir da abertura do jogo de ontem, do sapeca que a Arábia, isso foi palavra do Panzi, eu vou falar aqui antes dele. A Arábia Saudita não disputa a Série C do Campeonato Brasileiro. É, e não disputa mesmo. Eles são horrorosos em todos os setores. Porque tomar 5 gols da Rússia, pelo amor dos meus filhinhos. Mas, eu vou ser sincero. O futebol, meu querido Eduardo Panzi, promove coisas loucas, absurdas, inéditas e pitorescas. Você ter um jogador que machuca aos 20 minutos do primeiro tempo da primeira partida jogando em casa. E o que entra, mete 2 gols e golaços e tem a oportunidade. Não deve voltar o jogador da Rússia que teve uma contusão muscular. O outro que entrou, ele deu uma entrevista falando que nem nos melhores sonhos da vida ele imaginou isso. Bom dia, Panzi. Bom dia, CJ, Everton, Adroaldo, Alexandre Silva. Um abraço pra você ligado na 98 em todas as nossas multiplataformas. É, o time da Arábia é ruim pra caramba, né? É um time de japonês, só que árabe. Tudo igual, nenhum se destaca. O time da Rússia também não é lá essas coisas, não. Teve ontem, eu não sei se foi o Parreira ou se foi o Lucha, explicando sobre a seleção da Arábia Saudita. Não. O futebol lá, naturalmente, tem um nível muito abaixo de a maioria dos países do mundo. E quando eles vão pra Copa, eles fazem na Copa exatamente o que fazem lá. Sai pra cima, desembestadamente, não tem critério nenhum. Parece que é um time que não existe, que não é treinado. Porque eles jogam lá, eles chegam na Copa e fazem igual. O time kamikaze, não, né? Tem uma tática, por exemplo, de vamos nos defender, vamos tentar amarrar. Não, eles vão jogando. Ataca de montinho, defende bolo. Mais ou menos é assim, isso, ó, pra resumir. O futebol é o quê? Gol. Então vamos fazer gol. Mas você pode tomar. É. Não, mas futebol tem que fazer gol. Aí vai pra cima. O Mano Menezes não ia gostar desse time. De jeito nenhum. Aliás, teria outra característica completamente diferente. Acho que foi ontem no Arena que o Alexandre falou que em 2002 a Arábia tomou de 8 na estreia. Da Alemanha. De 8. Agora toma de 5. Isso. É, então já é histórico, né? É uma ruindade histórica da Arábia. Daqui a pouquinho tem o Egito. Ó, o Egito já é ruim com o Salá. Sem o Salá, o Egito é péssimo. Não adianta querer dizer que o Egito é bom, não. Pode até dificultar aí pro Uruguai, pra Rússia. Pode até meter uma goleada. Não adianta, gente. Porque o Salá no Egito é só um. Não adianta querer transformar o Egito em 3-4 Salá, não. Aniversário dele hoje, Salá. Seleção é fraca. Seleção do Egito é fraca. Se o Uruguai tiver dificuldade com o Egito, vai ter muita dificuldade para avançar na Copa do Mundo. Então, é claro que Copa é muito bom. Todos os jogos são divertidíssimos. É legal pra caramba. Ontem era um jogo que tinha tudo para ser ruim pra caramba. É. Mas o jogo foi legal. 5-0. Estádio lotado. É, então, Copa do Mundo é sempre uma grande diversão. E de fato ela começa hoje, né? São 3 jogos hoje, amanhã 4. Tem jogo às 7 da manhã. Que beleza. Sábado, né? Sim. Jogo da França e Dinamarca. É, todo mundo acordado cedinho, sábado. França e Austrália. Isso, pra assistir o jogo da França com a Austrália. Copa do Mundo é sempre uma diversão. Agora eu queria perguntar, saber a opinião de vocês e até chamar o ouvinte a participar com a hashtag 98esportes no nosso WhatsApp. Esse fato da seleção brasileira não ter jogadores que atuam aqui no Brasil, tem ali o Cássio, o Fagner, qual que é o Jeromel. Outro? E o Jeromel, são 3, né? Sim. E aí o torcedor do Cruzeiro? O torcedor do Cruzeiro hoje vai ligar a televisão pra ver um jogador dele. É, vai ver o Arrascaeta. Talvez a identidade do torcedor do Cruzeiro, aquele torcedor mais apaixonado, que não liga muito pra seleção, que ama o clube, talvez ele se identifique nessa Copa com a seleção do Uruguai, porque tem um jogador do time dele ali. É, antigamente, a seleção brasileira tinha jogadores de Atlético, de Cruzeiro, de Flamengo, de São Paulo. Hoje não tem mais. Então, essa proximidade de clube e seleção em relação a futebol brasileiro, ela não existe mais.
Eu torço pra seleção brasileira porque eu gosto da seleção brasileira, mas tem muita gente que gosta de ver o jogador do clube. Ah, a seleção vai ter ali 3 jogadores do meu clube, representando o meu clube na seleção, jogadores que jogam na minha cidade. Hoje não tem mais isso, né? Então, eu entendo muita gente, na hora que fala em seleção brasileira, torcer o nariz. Porque antigamente a coisa era diferente. Não é o meu caso, mas eu entendo quem não curta muito. Então, domingo a seleção joga e o Tite, diferente de muitos treinadores, já deu escalação, nome, CPF e RG de todos os jogadores que entram em campo, né? Sabe o que foi mais legal ontem? É que no primeiro tempo a Arábia perdia de 2-0 e tinha 63% de posse de bola. Ah, e sim, era o Fernando Diniz, o sim. treinador da Arábia. Nossa, no final do jogo, vou pegar os números. Ela aqui. Manteve mais posse de bola. É. Acho que questão de finalização parecida, enfim. São os números, mas os números que interessam mesmo é o número pois de bola é. Dentro da rede. Sabe o que você falou legal? Posse de bola, troca muitos passes, tem boas ideias. Vou pegar os números do jogo. É, pega aí pra você ver que a Arábia teve mais. O Grícia vai vir aqui. Mas, pois é. O que você falou. Boas ideias, né? Espetacular os números do jogo. 57% de posse de bola para a Arábia aí, Saudita. Ó. Mas futebol hoje, o bonito é trocar passes. Não, gente. 460 passes certos da Arábia Saudita e 260 da Rússia. O resultado foi apenas um detalhe. O que importa são novas ideias da Arábia Saudita. Sim. Não dá, né? Não dá, né? Aqui, tava falando de coisa legal no jogo. Coisa legal foi ver a câmera dos direitos de imagem, quem transmitia, mostrando Putin, presidente da Rússia, sim. o rei da Arábia, e o presidente da FIFA no meio ali, fazendo um cordão de isolamento, né? Fazendo ali aquela politicagem, aquele protocolo bacana com o presidente da FIFA, aí do lado o rei da Arábia, do outro lado o presidente da Rússia. Primeiro gol, o presidente da Rússia olha para o rei da Arábia com aquele olhar tipo, olha, aconteceu um gol. Aí se cumprimentaram, deram a mão, aquela risadinha de canto de boca. No segundo gol, só se olharam. A partir do terceiro, viraram a cara. A partir do terceiro, o rei da Arábia botou a mão na boca aqui, ó. E já ficava olhando fixo pra frente. O Putin não sabia se ria, se piscava, se tinha tique nervoso, se olhava pro céu. E foi 5 tamancadas. Pá, pá, pá. Eu falei, gente, a câmera não vai cansar de mostrar o rei da Arábia com o Putin, não. Cara, deve ser uma cena, deve ser uma situação assim, um tanto quanto... É uma saia justa, né? No primeiro gol, eles fizeram assim, ó. É, tipo... Pegaram na mão. É, pegaram na mão e fizeram... Não deu, calma. É, acontece, né? Minha seleção tá aí. Tudo bem. Mas tudo bem. A partir do terceiro, Everton, tá assim, ó. E olhando de canto de olho, nada. E o Infantino no meio, né? Exatamente. Olhando pra um lado, outro pro outro. Ô, Ale, se liga aqui, Ale, porque a Claro foi a primeira a trazer o 4.5G pro Brasil, a nova era da velocidade. O Brasil todo tá descobrindo e vindo pra Claro, não vai se confundir, hein? 4.5G de verdade, só a Claro tem, até 10 vezes mais rápido, olha aí. É isso aí, se você tá dentro, vá até uma loja Claro ou saiba mais em claro.com.br/nova-era. Claro, você merece o novo, Everton. 8:17, a gente... hoje, Ale, passa só os jogos, por gentileza, se você que é o homem da tabela, do plantão esportivo. Vamos lá, plantão esportivo de hoje, sexta-feira, 9 da manhã, em Ekaterimburgo, cidade legal. Egito e Uruguai, daqui a pouco começa, né? Nós temos também ao meio-dia, Marrocos e Irã jogando em São Petersburgo, e às 3 horas da tarde, no Olímpico de Sochi, temos Portugal e Espanha, talvez o melhor jogo da primeira fase, né? Pelo menos na teoria. Dizem, né? Em São Petersburgo tem um lugar lá que é tipo essa vacinha de Divinópolis. Ah, é? Já ouvi falar. Ó, legal, hein? Uma coisa. Você conhece bem lá essa vacina de Divinópolis? Meu pai é de lá, né, Fera? Já foi, né, Fera? Meu mas hoje não existe mais. É, meu pai é de lá. Bons tempos. As quartas-feiras à noite rolavam shows. No meio da rua, montavam um palco e tal, e rolavam shows. Aí daqui a pouco os vizinhos começaram a reclamar do barulho, aí acabou o show. Daqui a pouco os vizinhos começaram a reclamar do cheiro de xixi, aí acabaram com os bares. Mas o que tem a ver bar com xixi? Porque a turma não tinha muita educação, fazia na rua. E aí hoje acabou tudo, cara, não tem nada mais. Enfim. É que eu confirmo as escalações de Egito e Ah, Uruguai. Mas isso, mas é, um, isso, sim, isso é muito importante. Agora sim. Mas você fará consultar. Rápido, sem gaguejar. Então vamos lá, o Egito. El Shenawy, já gaguejei. Já foi no El Shenawy, Ahmed Fatih, Ali Gabr, Ahmed Regazi, Abdel Shafi, El Neneni, Tarek Hamed. Não, repete aquele último. Am Warda, Abdallah El Said, Mahmoud Rezegui,
Trezeguet. Oh, que legal, velho. O Abdá é fogo na roupa aí, é apelido. Trezeguet. Será que é inspirado? É futebol parecido. Quem sabe? E o Marman Mohsen. O tá em machado de olho nesse aí, ó. Hã? Esse último que você falou aí, ó. Esse último aí é ataque. Bom. Ataque parece que você vai entrar num restaurante e pedir um esfirra. Agora, eu fico imaginando o confronto Irã e Marrocos. É, vai ser bom também. Porque, religiosamente ali, cada um segue uma beirada do islamismo. Imagina a pancada. Deve rolar um conflito político, religioso e futebolístico também. Talvez o que de menos é o futebolístico. Exatamente. O técnico do Egito é o Hector Cooper, que é argentino, tem história no futebol sul-americano. O Hector Cooper já dirigiu grandes times do futebol sul-americano. O Uruguai também tá pronto. Muslera. Minha seleção, Varela, depois do Brasil. Godin, Jiménez e Cáceres, Nandes, Bentancourt, Vecino e Arrascaeta. Eita. Luis Suárez e Cavani. Esse é o time do Uruguai. Muito então, bom o time, muito, né? Esse trio de ataque é muito bom. E a defesa também. É. Godin e Jiménez. Godin e Jiménez. Só que a última Copa para alguns aí, não é? Acho que o Cavani. O Godin, Godin disputa Cavani. Cavani é o último. Tem mais. O Godin é o último. Cara, o Godin em 2007, Odu, que a gente fez Brasil e Uruguai. Morumbi. No Morumbi, 2007, o Godin já era da seleção. Eu não lembro. Pode puxar não. Pela sua escalação lá. Acredito piamente em você. Que o Godin foi titular daquele jogo em que o Brasil ganhou 2-0, 2 do Luiz Fabiano, acho, foi isso? Acho que foi 1-0, não foi? Não me lembro do. Acho que 2-0. Você se lembra do Godin, não se lembra do resultado? Lembro do Godin, do Tabárez, que era o treinador. Enfim, vários outros. É porque. Como foi o primeiro grande jogo que eu narrei na vida, assim e tal. Então isso nunca mais fugiu da memória. E ele já era titular dessa seleção e segue, né? Tanto o Oscar Tabárez, né? Sim, quanto sim. O Godin. Sim. Eu acho que daquele time lá, remanescente daquele time de 2007, eu acho que só tem ele. Tenho quase certeza que só tem o Godin daquele time. O Luis Suárez tem 31 anos. Será que ele vai pra próxima com 35? Dá pra vai, chegar, não dá? Vai. Tá difícil. O Cavani tem 31, o Martin Cáceres é o mais velho aqui. Também 31. O menino Arrasca ainda tem muitas copas pela frente. Arrascaeta, Betancourt, essa geração mais nova, o Nandes, pessoal mais novo. E era legal aquilo que o Edu falou no início, quando os jogadores daqui eram convocados, Brasil, enfim. Aí ia um jogador, vamos supor, do Atlético pra defesa. Aí os cruzeirenses ficavam torcendo pra dar uma pichotada, entendeu? Só pra dar uma zoada. Aí ia um jogador do Cruzeiro pro ataque. Perdi um gol, os caras vinham. Hoje, por exemplo, nesse jogo do Uruguai, claro, os cruzeirenses vão estar acompanhando, torcendo, e claro que eu conheço, tem alguns atleticanos, um abraço pro Iguinho, que vai estar torcendo pro Arrasca errar um gol, um passe, pra dar. Isso era legal demais também, né? Eu peguei a ficha do jogo aqui. Vamos lá. Brasil 2, Uruguai 1. 2 gols do Luis Fabiano. O Uruguai jogava com Carine no gol. Carine jogou no Atlético? Era no Atlético. Sim, ele mesmo. Carine tomou aquele gol do Diego Souza do meio. Carine, Maximiliano Pereira, Diego Godin, Diego Lugano. Jorge Fusilli, Gonçalves Gargano, o Inácio Gonçalves, Christian Rodrigues, Sebastião Abreu, Louco Abreu e Luis Suárez. Era ruim esse Luizito Suárez. Caramba. Técnico Oscar Tabárez. Foi o quê? Novembro de 2000 e... Foi dia 21 de novembro de 2007 no Morumbi. Seleção brasileira, Júlio César, Maicon, depois Daniel Alves, Alex, zagueiro, Juan, Gilberto. Gilberto vai conversar com a gente hoje? Vai conversar com a gente hoje. Pois é, Gilberto tá aqui, ó, jogou lateral esquerdo na seleção. Mineiro, volante, Gilberto Silva, Kaká, Ronaldinho Gaúcho, depois Josué, Robinho, Wagner Love e Luis Fabiano, técnico Dunga. Exatamente. Brasil, Uruguai, Morumbi, novembro de 2007, estávamos lá. Gilberto, lateral esquerdo, disputou duas Copas, 2006, 2010, jogou no Cruzeiro, jogou no América. Vai falar com a gente ao vivo daqui a pouco aqui, falando de Copa do Mundo, da passagem aqui por Minas Gerais Copa também. Do Mundo. Garoto. Mas deixa eu dar um recado pra você que quer sair do aluguel. A Prodomo Construtora veio aqui pra realizar esse sonho. Fique ligado, preste atenção, porque eu vou falar que os melhores dois quartos do Barreiro Betim, Santa Luzia e nos melhores bairros de BH, a qualidade Prodomo está lá. E a qualidade Prodomo você já conhece. Por exemplo, o destaque da semana é o Monte Ville Piemonte. Na tela da live e na tela da net pra você, Piemonte é a melhor opção no Barreiro de Baixo. Dois quartos prontos para morar, uma localização imbatível. O Adroaldo vai sair de Pedro Leopoldo, que também é uma localização imbatível, para morar no Prodomo, porque ele vai casar e é a maior planta da região junto a... Não, tô falando do Adroaldo, não, tô falando do apartamento. A maior planta da região junto a mais de 20 mil metros quadrados de área preservada. Meu Deus, se você ligar lá hoje, eu acho que vai rolar um desconto especial. Eu acho não, eu tenho certeza. Eles te falaram? Não, eu tô te pedindo para ligar
E aí você fala, o CJ falou, eles que se viram para dar esse desconto. 992629262, é muito fácil. É o WhatsApp também, 992629262. Entra no site prodomoparamorar.com.br, fale com a equipe da Prodomo. Tem loja no Barreiro, no Via Shopping, tem loja no centro, na Rua Espírito Santo, entre Carijós e Afonso Pena. Tem também a nova loja em Venda Nova, Padre Pedro Pinto, mineiramente falando, é Padre Pedro Pinto, número 1595. Alô, Prodomo não, Prodomo. Não tinha boate, chamava Hipodromo. Hipodromo. Lembra disso? Tinha. Não, eu lembro que eu via pelas rádios aí. Ah, tá bom. Eu nunca fui, não, mas tinha. Novinho, esse São Paraíba. Prodomo. Deixa eu só mandar um abraço. Hipodromo era na... É contorno. Olegário. Não, contorno, ali na, em frente à Praça Alvarenga Peixoto. Ali na... Ah, não, você não chama uma boate que era na Olegário Maciel, ali em frente à Igreja do Reino de Olímpia. Deus. Olímpia. Ah, é Olímpia. Qual cantava? É, lembro também de ouvir pelo rádio. Olímpia. Na época era muito novinho. Show do Tecnotronic. Olímpia rápido. Olímpia. Não, várias vezes. Olímpia, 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 não, Olímpia. Piolinho, não, Olímpia. Hã? Ah, vai, continua. Vai. deixa eu mandar um abraço. Vocês falaram de praça aí, mandar um abraço lá pro Juliano Pato Rocco, lá de Pedro Leopoldo. O primo. Todo mundo é seu primo lá, né? Falou que lá na praça os taxistas ficam ligados, 98 Esportes. Um grande abraço a todos os taxistas. E ao Juliano Pato Rocco, sempre ligado 98 Esportes, atleticano. Grande. Da Cambalhota. Não. Um abraço pro atleticano. Juliano Pato. Você falou com a gente que é cruzeirense, é, aí ele, né, que finge que é atleticano. Ah, entendi. O Adroaldo, no programa de hoje, ele conseguiu já um corte de cabelo. O lanche lá no Saraiva. O Saraiva é o quê? Corte de cabelo. Corte de cabelo. Conseguiu o corte de cabelo do Saraiva. O lanche. Que mais, e a inimizade do primo. E aí um abraço pro Heitor lá da Colom lá. Tamo junto, Heitor. Vai ganhar o abobrinha. A mexericazinha. A mexericazinha que você trouxe é de lá, né, danada? Não. Essa é não. Muito bem. Ô Adro, é, sim, a gente, daqui a pouco na volta a gente vai entrar no noticiário do Cruzeiro e tal, apesar de que as coisas estão paradas, mas falando claro em noticiário do Cruzeiro, eu queria que os ouvintes, os sócios colaboradores, ajudassem, porque na semana que vem eles querem saber do Cruzeiro onde os jogadores estão, com quem estão passando férias, onde eles vão ficar, onde eles vivem, de que eles alimentam, porque vai ser nesse naipe aí, tá? Vai, uma semana, 10 dias, né? É, só voltam no dia 25. Paralisação e tal, então os treinos só dia 25, até lá o torcedor vai mesmo com Copa do Mundo, cara, o torcedor curte a Copa. Sim. Evidentemente, mas o torcedor curte mesmo, é o time dele. Não, chega no Twitter e fala assim: acabou de contratar, nego larga a Copa. Falando em acabou de contratar, daqui a pouco é o noticiário, mas alguma novidade sobre a Arrascaeta? Não, a única informação oficial que a gente tem é que o Cruzeiro, de acordo com o vice-presidente de futebol, Itamar Machado, o Cruzeiro não recebeu proposta oficial, recebeu sondagens a respeito da Arrascaeta, mas a proposta ali, bonitinha na mesa, ainda não chegou, não. E eles também vão tentar dar uma segurada, esperar aí essa Copa do Mundo, né? Claro. Então essa história de já ter proposta e o negócio já tá encaminhado, é resenha. Pelo menos é o que vem do Cruzeiro. A informação oficial que a gente tem do Cruzeiro é essa. Eu truco. Mas a gente sabe que geralmente quando o diretor fala que não, a proposta já tá lá. É, eu também, assim como o Eduardo, eu também truco. Pra mim tem proposta. Eu também acho que tem. Porque, primeiro, chegou proposta pra todo mundo. Não jovem, vai chegar pro melhor jogador do Cruzeiro que vai disputar a Copa do Mundo, tá escalado, vai entrar titular. Em campo daqui a pouco. E ele tirou uma foto comigo na toca da Raposa 2 que valorizou o passe dele ainda mais. Ah, não, isso eu não tenho dúvida. Também, né? Aliás, eu até observei que depois dessa foto é que as propostas começaram a aparecer. Lógico, titular da seleção, você acha que foi por quê? Agora, você pega o cara, mete a 10 da seleção uruguaia. Tá bem. Tá jogando demais, na melhor temporada da carreira. O Mano demorou talvez um pouquinho pra observar que era o ano dele, que precisava colocar como titular. E ele entrou e aí deu no que deu, cara. Tá voando. Tá voando. Inclusive. E aí vai dizer que não tem proposta por ele. Mas eu entendo a diretoria do Cruzeiro negar. É, vai segurar, obviamente. O Rodrigo Malas aqui no Twitter, Rádio 98 Oficial, e aí eu convido você também a participar. Ele mandou uma mensagem falando assim: alguns possíveis substitutos para o Arrascaeta. Ô Rodrigo, a primeira coisa que a gente tem que ver é se todos já não jogaram 7 partidas, os que atuam pelo Brasil, 7 partidas no Campeonato Brasileiro. Que também trazer só para Copa do Brasil, Libertadores, pode ser uma incógnita, é mata-mata, enfim. Ele colocou aqui, ó: Everton Ribeiro do Flamengo, Sornosa do Fluminense, Serginho do América. Serginho já fez 7 partidas. Zé Rafael do Bahia também já fez. Também já. O Wendel, ex-Fluminense, o Marlos, que tá no Shakhtar, o Thiago Galhardo do Vasco. Rafael. Isso. É o lateral direito, no meio. Thiago Galhardo, atacante.
Andrei Vasco, Carlos Eduardo Goiás. Carlos Eduardo Goiás ouvindo maravilhas desse menino aí. Apesar do Goiás estar com um time que é a baba do Carlos boi. Eduardo é muito bom jogador. É, muita gente falando do Carlos Eduardo aí na Série B. E o Bruno Henrique dos Santos, o que acham? Ele colocou esses nomes aqui. Alguns já jogaram sete partidas. O Renato Augusto tá aqui também falando pra sugerir ao Itaíra a contratação do Scarpa. Porque o Scarpa tem aquele problema na justiça. Inclusive, né? Eu vou pagar uma baba de interurbano esse mês, porque a gente tá acompanhando, chegou a informação que talvez o Cruzeiro estaria tentando negociar com o Fluminense pois e também com o Palmeiras em paralelo, né? Porque tem esse imbróglio judicial, o Matos até poderia liberar o Scarpa, enfim. Mas é aquilo, ninguém confirma e tal, mas onde a fumaça, a fogo, e seria um bom jogador, um bom reforço. Então, Renato, sugestão aí. E ele não aí, fez os sete jogos. Não. Né? Não, ele nem jogou esse pois ano, né? Ele tá com esse imbróglio todo na justiça aí com o Fluminense. Perdeu a primeira. Deu canho de causa. Mas você vai entrar na justiça contra o Fluminense, cara, não dá, né? O que acontece é o seguinte, eu até apurei uma informação sobre um possível interesse do Cruzeiro pelo Scarpa. Foi até pertinente você tocar nesse assunto, porque eu ainda não tinha falado isso aqui. Aí mexi e tal, o que eu descobri através de uma fonte muito importante de dentro do Cruzeiro. O Cruzeiro sondou, mas o Cruzeiro descobriu que o Palmeiras já depositou 2 milhões de euros para o Scarpa. Sim. Então, o que deve acontecer? Já perdeu. O que deve acontecer é que nos próximos dias o Palmeiras deve fazer um acordo com o Fluminense, meter dinheiro no negócio e levar. Ele não quer ficar no Fluminense. Então não adianta, a vontade do jogador também prevalece. Agora, o Fluminense deve negociar e o Palmeiras já adiantou dinheiro no negócio. Por isso que o Cruzeiro saiu da parada. Essa informação me chegou hoje, é sexta, na quarta-feira. Que havia o interesse do Cruzeiro no Scarpa, sim. Isso a gente já sabe até antes mesmo desse jogador ir pro Palmeiras. Agora, eu acho que a melhor alternativa hoje para o Cruzeiro seria o Carlos Eduardo. Tá na Série B, pode chegar e jogar. Exato. Barato. Bom jogador, não é tão caro. E o menino tá jogando demais. A Isabela de Betim tá perguntando pra vocês. Eu, sinceramente, não lembro. Se o Scarpa pode jogar Libertadores, caso ele venha. Porque ele já fez um jogo pelo Palmeiras, vocês sabem? Eu não sei, realmente. Ah, verdade. Mas podemos... Não, Libertadores agora. Ele não pode jogar. Não, né? Não, já jogou pelo Palmeiras. Tá, então, eu não lembro de ter jogado. Ô, Sérgio, olha o nosso, meu colega Fábio Piperno, que é do Grupo Bandeirantes, ele acabou de twittar aqui, você falou aí sobre Irã e Marrocos, né? Olha a informação dele aqui, ó. Irã e Marrocos é confronto que vai muito além da bola. Aí. O governo marroquino cortou relações com os iranianos, a quem acusam de municiar o Hezbollah, que estaria abastecendo uma milícia de oposição. É mais um pouco da Copa, muito além da bola. Então tem esse problema que tá além da bola. Político, aí. Político, religioso. Exatamente. A ala do islamismo, os iranianos, é uma ala xiita e a do... Eu não me lembro agora dos que os marroquinos... qual que é a ala dos marroquinos? Não é essa, não. Todo mundo tem Alá, mas... tem um confronto religioso, político, enfim. Irã e Marrocos. A rivalidade é grande, né? Igual na Copa do Mundo, nós tivemos Estados Unidos e Iraque, não tivemos? Sim. O confronto em 98. 98? É. É bom então, de cabeça, hein? Nós foi temos aí. Legal. Ontem. Foto e tudo. Ontem, isso. Rússia e Arábia Saudita jogando. E num determinado momento do jogo, o Galvão gritou, né? Olha a bomba! Porque o cara ia armou pra dar um chute. E aí o Galvão gritou: olha a bomba! Aí todo mundo baixou em volta. Aqui, vocês falaram aí sobre o Carlos Eduardo, Cruzeiro, que seria a melhor opção? Pra mim, não. A melhor opção do Cruzeiro, de todos os nomes que foram falados aí, pelo que o Cruzeiro necessita, seria o Pedro Rocha. Mas esse já. Mas seria esse a melhor, seria essa a melhor opção. Jogador pronto, jogador com experiência de Libertadores. Já chegaria pra resolver. O Carlos Eduardo é um jovem que tá jogando muita bola no Goiás. Ponto. Seria uma boa contratação pra todo mundo? Seria, de investimento. Mas o cara jogar bola no Goiás, vide Eric, o David, que tá aí agora no Cruzeiro, e outros jogadores. Mas você não pode se esquecer do Ricardo Goulart, que veio do Goiás. Calma. A gente precisa ver ele vestindo a camisa de um grande. Seria uma boa contratação? Sim. Mas vestir a camisa do Cruzeiro é muito diferente do que vestir a camisa do Goiás. Só isso que eu queria. Tá bom. Aqui, só uma pesquisa aqui também, rapidinho. Até saiu no Globo, tá, o meu querido Everton Guimarães. O confronto Irã e Marrocos, Marrocos e Irã, além dessa diferença. Pesquisando aqui, ó. Os marroquinos são
majoritariamente sunitas, enquanto os iranianos xiitas. Essa é cada um seguindo uma ala do islamismo. 98 Esportes também é cultura. Também é cultura. 8h34, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco, na volta, Adroaldo Leal movimenta todas as informações do Cruzeiro. Mas é já já. Daqui a pouco tem mais. 98 Esportes. Apresentado por Auto Truque 10 anos. Proteção e confiança para uma vida mais leve. Então voe Azul. Só na Azul você tem a emoção ao vivo da TV Sky com mais de 40 canais para assistir lá em cima. Não vai deixar pro último segundo, né? Prepare já suas malas, ensaie sua torcida e acompanhe ao vivo cada lance do seu time. Garanta já sua passagem. Acesse voeazul.com.br, ligue 4003-1118 ou consulte seu agente de viagens. Azul, você lá em cima. A única rádio que traz notícia boa na velocidade do 4.5G. 98, é claro. Tem novidade no Prezão da Claro. Agora você paga pelo dia que usar. Usou, pagou R$1,39 por dia. Não usou, não pagou. E aí você escolhe. Quer falar muito, até com outras operadoras? R$1,39. Prefere navegar muito na velocidade 4.5G? Até 10 vezes mais rápido? R$1,39. Tá esperando o quê? Prezão nesse celular. E aí, tá dentro? Saiba mais em claro.com.br. Claro, você merece o novo. Pacific Hyundai, a maior é melhor. Só a maior faz melhor pra você sair de carro zero. HB20 completo, com prestações a partir de 459 e taxa zero. HB20 Turbo completo, com prestações de R$535. Creta Prestige 2.0 completaço, com 5 anos de garantia e as 5 primeiras revisões grátis. Cobrimos qualquer oferta. Pacific Motors, em Minas, a número 1 em vendas. Nossa Senhora do Carmo e Contagem. No trânsito, a vida vem primeiro. Está chegando a corrida de rua que vai arrastar a massa. No dia 29 de julho, às 7 horas da manhã, na Praça da Estação, acontece a Corrida do Galo. Vista o manto sagrado e prepare-se para 10 horas de eventos. Corrida de rua de 10 e 5 quilômetros, música boa, espaço kids, sorteios, food trucks e muito mais. Vem pra Corrida do Galo, raça até no asfalto, aqui é Galo. Garanta seu kit em fenderproduções.com.br/corrida do Galo. Minas Shopping, combina com sua vida. Minas Shopping e a hora. 98, 8h35. Quer um bom motivo pra curtir o trânsito na hora do rush? Enquanto isso, na aldeia. Batacha e Can. Mauí Cachó. Meus testículos. Grafite, de segunda a sexta às 17h. 98, é claro. Oferecimento, claro. Fiat, AP Ponto, Una, Net e Autotruque 10 anos. De volta na 98. 98 Esportes. Apresentado por Auto Truque 10 anos. Proteção e confiança para uma vida mais leve. De volta em ritmo de Copa do Mundo. E essa aí, Ali? Essa é Angra, rapaz. Pra frente Brasil, né? A clássica versão aí da... Essa é a Copa de 70? É, né? Copa de 70. É, a versão do Angra. Sugestão do nosso Ricardo aqui, rapaz. Tá? Muito bom, hein? Essa aí é...
É, acho que é isso mesmo. É. 70, exatamente. O Angra, que é uma 120 das. 120 milhões em ação. 90 milhões. 90 milhões em ação. Na 120 época era... Foi o Júnior. Não, o Júnior não, o Luiz Airão gravou na alguns anos depois, duas ou três coisas, ele aumentou o número e gravou e regravou. Mas 90 milhões em ação é dos anos 70, exatamente. 1970. E essa versão gravada aí pelo Angra, né? Que é uma das bandas de metal mais bem sucedidas do Brasil. Agora até que a Globo vem em duas ou três Copas com o mesmo ritmo, com a mesma melodia e tal, mas cada Copa tinha um, né? Tinha a do México, México Coração. É. Essa de 70 que você falou, Éder? Essa de 70. Essa de 70. Eu não era nascido, eu não lembro. Eu também não era nascido, mas, pô, a gente... Você era da época do Araquém? Quem? Araquém, o showman. Não era. Claro que era. A Copa de 1986, vocês se lembram de um radinho que chamava Orelhinha? Orelhinha, pô, maravilhoso. Orelhinha. Eu tenho. Mentira. Vou trazer semana que vem. Funciona perfeitamente. Em 82, tinha o... Naranjito? Oh, não, isso é de 82, Naranjito. Isso. É Naranjito. Copa da Espanha. Aí o Araquém era um personagem da Globo, da né? Globo. Da Globo. Araquém, o show. Isso foi fazia propaganda 1900... das Pururucas Botrel. Botrel. É 86 ou 90? 86. Araquém. 86, né? 86. O Araquém. Do Relicário 98. Exatamente. É. 80. O que mais, hein, que a gente pode lembrar de Copa? Eu e o Adroaldo somos da Xuxa pra cá, a gente só lembra de 94. Tipo 98, isso. Né, Adroaldo? Tipo isso. Então vocês não viram a época boa da Xuxa mesmo, aquela de Xuxa mesmo. Aquela que ela infernizava a vida do prefeito. Rapaz, eu assisti, foi sensacional. O CJ sentiu um estranho amor pela Xuxa. Carnaval na Labareda. 8h40, Alexandre Silva, conta aí, Ale. A gente tá falando de Copa, eu vou fazer um convite pra você, ó. Vamos assistir os jogos da Copa no Albanos com toda a equipe da 98. Vai rolar sorteio, promoção, lançamento de produtos exclusivos durante as partidas e, claro, aquele chopp gelado, petiscos e aquele tropeirão, CJ. Domingo eu, Gilbert Portuga, nós vamos estar lá. Olha aí, ó. CJ Gilbert Portuga no jogo entre Brasil e Suíça. E no dia 27 tem Brasil e Sérvia também. Todos os jogos começando às 3 da tarde, CJ. É domingão no Albano. Gente, fica aqui o convite pra você. É muito legal, é muito bacana. Fica na rua Piuí, esquina com Montes Claros, lá no Albanos, moderno, novo, reformado. E é uma ação muito legal do Albanos com a 98. Os artistas daqui vão lá, a gente vai fazer interação, vamos zoar. Vamos tomar uma água também, foi estranha. Danone. Que é um Danone, vamos tomar uns negocinhos lá e tal. E aí, domingão, espero todos vocês lá no Albano. E olha só, a entrada custa R$70, que será toda revertida no consumo que você terá lá na hora do jogo. E você pode garantir o seu lugar pelo telefone 986-54-4006. 986-54-4006, Albanos, com o pessoal da 98 na Copa do Mundo 2018. Então, o cara pagou 70, já é pra consumo. Exatamente. Boa, garoto. Já reveste tudo em consumo lá no Albanos. Boa, garoto. 8h42, o Anderson Marques, um colega da imprensa italiana, brasileiro que vive na Itália, acaba de informar aqui que o Liverpool está interessado no Lucas Paquetá, que já perdeu, o Flamengo que já perdeu o Viseu, o Vinícius Júnior, e que agora pode perder o Lucas Paquetá, ou seja, após a Copa do Mundo, o Cruzeiro tem o confronto e pode enfrentar um Flamengo com desfalques importantes. E lembrando que o Cruzeiro já volta dessa parada da Copa aí, já decidindo vaga para a Copa do Brasil. É o jogo de volta contra o Atlético Paranaense no Mineirão. Segunda-feira. E o Flamengo perder atletas interessa tanto para Cruzeiro quanto para Atlético. Sim, hoje o Cruzeiro disputa com o Flamengo a Libertadores. E o Atlético disputa com o Flamengo ali a primeira colocação do Campeonato Brasileiro. Então, tomara que o Paquetá vá para Liverpool, que o Vinícius Júnior seja feliz em Madrid. E quem mais pode sair? Alguns juízes, né? Que estão optando aí para dar uma moralzinha pro Flamengo. É duro, né? É difícil. Inclusive, eu escutei, assim, não vou falar o nome do atleta, não, mas no voo de volta para Chapecó, a gente tava com a delegação do Cruzeiro. E comentando que o Atlético tava chegando, enfim. Aí eu escutei isso de um jogador do Cruzeiro. Então é bom eles já começarem a se cuidar, porque o foco da arbitragem começa a mudar na medida de quem vai chegando ali, se aproximando, e que realmente leva perigo ao Flamengo. Deixa eu falar uma coisa pra você, já que você tocou na arbitragem, eu queria a opinião de todo mundo aqui. O Coronel Nunes promoveu o maior fiasco, com o presidente da FIFA, com o presidente das confederações e com a Conmebol. Veja bem, ontem eu fiquei tomando banho e falei assim, quero levar essa pergunta
para os meus amigos do 98 Esportes e quero levar para mim e para você da audiência. Vocês acham que essa atitude... Como é que eu vou dar... Qual é o adjetivo disso? Essa atitude estranha ou esse... O que aconteceu patética. Lá... Patética. Patética, essa é o melhor. Patética da CBF falando que iria acompanhar a votação para a sede da Copa 2026 entre Canadá, México e Estados Unidos. Chegar lá na hora, ele volta em Marrocos. Vocês acham que estremece alguma relação CBF e Conmebol? E com isso, os times brasileiros podem ser prejudicados na Libertadores? Olha, diretamente, dizer que pode ser prejudicado por causa disso... Bom, com a bola rolando, não creio. Mas que estremece a relação, estremece. Eu não Porque havia nada. Um Também acordo, não. Havia um acordo... E o Coronel Nunes, assim como os outros anteriores presidentes da entidade, por exemplo, vamos pegar lá do Ricardo Teixeira para cá, uhum. né, que se perpetuou no cargo por duas décadas. Roubou demais, né? Não, muito. Hein? Ele, muito. O sogro muito. Da FIFA e tal, enfim. Aí, quando entrou o Zé das Medalhas. As câmeras provaram, né? É. Aí o Del Nero tá aí, não pode deixar o país banido. E tal, banido. Aí o Coronel Nunes, substituindo o Caboclo, que entra só no ano que vem, me apronta mais essa. É. O Infantino disse lá, ué, tem que tirar esse cara da CBF. Exato. Existia um acordo que ele não cumpriu. Não deixaram... Você ouviu a desculpa que ele deu? Não deixa. Ela só lembra. Ah, não pode. Sabe o que acontece? Era que o voto fosse secreto... É um negócio maluco. Olha, sabe cara. Como que foi o Mas voto? Mas eu acho que a relação tem uma relação sim, viu, Sérgio? Eu fiquei pensando isso ontem, é o seguinte, não deixaram ele ir à abertura da Copa. Fica quietinho aí, fica trancado dentro do pra não piorar a relação. Exatamente. E aí, os diplomáticos foram fazer encontros diplomáticos e discursos, o Caboclo tá lá, o Sarney tá lá, que é vice-presidente, e mais um ou dois nomes que agora me fugiram à mente. Eles estavam lá discursando, tentando justificar para todas as confederações, para Conmebol. O injustificável. E aí, cara, ontem, o Adroaldo, eu falei assim, gente, como é que vai ser a arbitragem ou a boa vontade com os times brasileiros agora de um campeonato que é comandado pela Conmebol? Eu tenho dúvida, eu não ponho minha mão no fogo por Conmebol, por federação nenhuma, né? Mineira, CBF, Conmebol, FIFA, eu não coloco a mão no fogo mesmo. Esse negócio de confederação, não são remunerados, que não sei o quê, mas ninguém larga o osso, né? Fica todo mundo querendo roer o ossinho lá, ninguém larga. Enfim, sabe como é que foi feita essa votação? Cada um tinha um tablet e você apertava a sede no tablet e era computado. A FIFA fez um teste antes com a cartolada toda que tava lá para votar, né? E no teste, algumas perguntas idiotas, perguntas infantis foram feitas, só pro cara... apertava, uma delas foi qual a sede da Copa do Mundo 2018? Vocês acreditam que 10 que estavam lá erraram? Acredito. 10 erraram. Quem tá lá não sabe nada de nada. Os caras vivem num mundo paralelo, eles tomam conta de federação de futebol sem saber que a bola é redonda. O cara estava na Rússia, pra Copa da Rússia, e apertou errado qual que é a Copa de 2018. Ou ele não sabe qual ano que ele tá, ou ele não sabe que ele tá no qual evento que ele tá participando, ou ele não sabe que ele foi pra Rússia. Gente, é inacreditável o que acontece nessas federações. E eu repito, eu coloco todas no bolo, todas. Pode ficar bravo comigo, pode me xingar, pode virar a cara pra mim no corredor. Federação Mineira, CBF, Conmebol e FIFA. E todas as outras federações estaduais. Tudo farinha do mesmo saco. Claro que tem muita gente boa em todas elas. Mas os ruins acabam... detonando com o nome dessas instituições, entidades, sei lá como é que eu chamo isso. Ali vai muito pro lado político da coisa e o futebol fica visto de forma secundária pelas entidades. Não há nenhuma... É um balcão de negócio. Raramente você consegue colocar alguém ligado ao futebol para comandar o futebol de um país. É um balcão de negócio. São indicações políticas... São manobras políticas, são articulações políticas. O que o filho do Sarney tá fazendo lá? Essa porcaria desse cara sabe de bola. Inclusive ele quase que ganha como presidente da CBF. A gente não tem um ex-jogador
à frente disso. Eles querem essa gente muito longe de tudo isso. E o Brasil tem muito ex-jogador inteligente, que tem boas propostas. Os caras não conseguem entrar. Eles não conseguem pôr o pé lá. Então, sabe por que existe? Por que vocês acham que existe campeonato estadual? Vou perguntar isso pro Gilberto. Gilberto daqui a pouco vai falar com a gente. Eu vou perguntar isso sobre. Campeonato estadual existe pra manutenção de federação. Mesada. Cara. Mesadinha. Porque federação. Aí, aí na hora de votar. Não, tá tudo certinho aqui, a mesadinha tá aqui, o estadual tá rolando bonitinho, nossa federação está de vento em popa, meu voto é seu. Exatamente. É isso, é assim que funciona. E o que eu levantei aqui, torcedores, amigos, principalmente torcedores do Cruzeiro, que é o time mineiro aqui representando Minas Gerais na Libertadores. Levantando uma lebre, levantando e fazendo uma pergunta, porque ontem me veio isso. É porque no futebol, gente, isso é uma frase que eu levo pra minha vida, eu não acredito em tudo nem duvido de nada. A boa vontade, nós já vimos resultados manipulados dentro e fora claro do Brasil. Que há. Vai falar que o futebol não tem isso, cara. E aí, todo segmento tem corrupção. No futebol não tem. A gente dá exemplo. A igreja tem. Exato. Como é que vão falar que no futebol não tem? Aí. Tem gente que diz. Eu falei aqui que. Esquece o que eu falei, tá? Tem dois minutos que eu falei aqui, não dentro de câmera. Acredito sim. Como é que você vai descartar essas possibilidades? Porque a Conmebol, que é a entidade que organiza a Libertadores. Ela, a CBF, deu uma pisada de bola, né? Jogou uma casca de banana e o Coronel Nunes deu aquela deslizada fenomenal. Não, mas ele escorregou com força. Pode não acontecer nada? Claro que pode. E até deve não acontecer nada, mas... Eu duvido. Mas, uma coisa que já o Cruzeiro já poderia já solicitar, o Adroaldo já deve ter essa informação. Ah, eu falei arbitragem, aqui. Arbitragem de fora do Brasil. De fora do Brasil, Cruzeiro e Flamengo. Quando foi no dia seguinte? De fora da terra, de fora do planeta. No dia seguinte ao sorteio, eu vim aqui pedir, nesse mesmo microfone, falei: "Atenção Itair, Wagner, Serginho, qualquer um que for, vá pra Conmebol, alugue uma casa do lado ali em Luque, do lado de Assunção. Leva uma barraca, então, não precisa ficar no hotel se quiser economizar. Monta uma barraca em frente, dorme lá na Conmebol, bate na porta todo dia. Nós somos do Cruzeiro, tudo bem? Nós queremos árbitro de fora do Brasil no confronto contra o Flamengo, nos dois. No dia seguinte, oi, tudo bem? Lembra de mim ontem? E sim, nós somos do Cruzeiro. Nós queremos arbitragem de fora do Brasil no confronto contra o Flamengo. E faça isso até o dia do sorteio. E deixe isso bem claro. Vá pra rede social, mostre o que tá fazendo, grava, faz um vídeo. Ó, estamos aqui na sede da Conmebol, viemos pedir arbitragem de fora do Brasil pro confronto contra o Flamengo. Deixa bem claro. Porque na hora do sorteio, se sair um árbitro daqui... Gente, eu não tô chorando antes da coisa acontecer, não, mas e aí acontece um lance, um erro, com a arbitragem daqui, a coisa fede. Eu lembro muito na Libertadores de 2013, quando o Calil meteu o pé na porta lá na Conmebol, exigiu a arbitragem de fora pro confronto Atlético São Paulo, e foi, pros dois jogos. Foram arbitragem de fora do Brasil, teve até aquele lance do Lúcio no Morumbi, que ele foi expulso, de forma correta. Eu duvido que o Lúcio teria sido expulso naquela época se fosse a arbitragem brasileira. Mas não teria nunca. No Morumbi, no primeiro tempo, mas não teria sido nunca expulso. Então, Cruzeiro, você começa a ganhar o confronto contra o Flamengo na Copa Libertadores exigindo arbitragem de fora do Brasil. Não. O que foi? Pode continuar. Não, é só... Vocês pararam de bater na mesa, por favor. Ah, só desculpa, um detalhe. É que eu fico nervoso. Um detalhe que o do Rodrigo dos Santos... Prepara aí, Adriano, vai falar do Cruzeiro aí, só pra dizer que o Rodrigo Santos levou 5 pau, hein? 5 milhões de euros, hein? Rapaz! É. De luvas. Tá rico. 7 anos, hein? Tá rico? 5 milhões de euros. Você diria que ele tá rico? Você é louco, milionário, rico é você. Imagina só, cara. É que você que tem aquele radinho que ninguém mais tem. Orelhinha. Ô, Adro, vamos falar do Cruzeiro, Adro? Simbora, garoto. 8:52. Você pensa que porque tem Copa rolando, não tem notícia do Cruzeiro? É claro que tem. Ele está aqui. O prefeito homem forte da política. Pedro Leopoldo. Tem gente que acredita. Adroaldo Leal e o Cruzeiro, Adro. Ah, bora falar do Cruzeirão cabuloso, viu, Everton? Seguinte, jogadores do Cruzeiro seguem aí curtindo a folga, que vai até o dia 25, mas muitos aí estão curtindo praia, outros estão indo pra fazenda, alguns fora do país, mas tem gente trabalhando, viu? Ontem, por exemplo, o atacante David esteve treinando pesado na toca da Raposa 2, sob o cuidado aí do fisioterapeuta Charlinho, né, o Charles Costa. Então o David treinando muito forte, já começando a melhorar a parte física, e a intenção é que esse jogador, tanto ele, o Thiago Neves, o Egídio, o Rafinha, tiveram problemas aí nesse final
antes da parada da Copa, estejam 100% quando o Cruzeiro retornar aí no dia 25. O Cruzeiro já tem uma programação pré-definida. Então, essa preparação irá acontecer na Toca da Raposa 2. Inclusive, o Cruzeiro, além dessa preparação, tem dois amistosos já marcados aí com o Corinthians, né? O Cruzeiro vai oficializar isso ainda, mas a gente já sabe que tá tudo ok. O primeiro vai ser no dia 4 em Belo Horizonte, o segundo no dia 11 de julho em São Paulo. Então, o Cruzeiro se preparando aí para a sequência que vai ter pesada, porque agora acabou a desculpa de parada da Copa, excesso de jogos. O time vai ter aí esse tempo todo, os jogadores terão 12 dias aí para poder descansar e depois pegar pesado na Toca da Raposa 2. Essa programação foi estabelecida, o Cruzeiro teve convites para deixar o Brasil, para fazer amistosos internacionais, mas a diretoria, a comissão técnica, enfim, eles acharam melhor continuar na Toca da Raposa 2 fazendo todos esses trabalhos. Falando nos bastidores, o Cruzeiro segue de olho aí no mercado para se reforçar, o que parece também segue trabalhando para poder dar uma aliviada aí na folha salarial, tanto que o zagueiro Digão poderá ser emprestado ao Vasco da Gama. O Digão está sem espaço no Cruzeiro, passou a ser aí a quinta opção na zaga do time, e com salário considerado alto, o empréstimo do atleta para o Vasco pode ser bom para as três partes. Para o Digão, que vai ganhar ritmo de jogo, vai ter mais visibilidade, para o Cruzeiro, que diminui um pouco aí a sua folha salarial, e também para o Vasco da Gama para reforçar o elenco. Então, essas informações a gente está obtendo. E agora, os bastidores, o Itaí Machado anda procurando investidores aí para poder ajudar o Cruzeiro a se reforçar também, viu, Everton? Essa informação eu obtive aí. O Cruzeiro está, assim, atento ao mercado. Sabe que desistiu do caso aí do Pedro Rocha, mas não quer dizer que não vai contratar ninguém, não. Está de olho, principalmente de jogadores ali no meio campo e principalmente o tal do bendito do velocista. Porque o David veio para suprir essa necessidade, uma vez que o Alisson deixou o Cruzeiro, foi pro Grêmio, ali pelo lado esquerdo, o Alisson que fazia essa função. E agora o David teve esses problemas com lesões, ele chegou com uma lesão muito séria, depois ele teve mais duas lesões e elas não são no mesmo grupo muscular da primeira. Então, são lesões sequentes e isso é até esperado, porque o jogador tá tratando uma perna, a outra vai ficando mais fraca, enfim. Por isso ele tá fazendo trabalhos específicos de equilíbrio muscular para poder voltar junto com os demais jogadores do Cruzeiro no dia 25. Inclusive, o David tá de folga hoje, sexta-feira, amanhã, sábado, domingo também, mas na segunda ele já tá na Toca da Raposa treinando. Previsão de volta pra ele, não. É quando? Ele deve voltar já com o restante do grupo. Sem querer interromper seu boletim, mas já interrompendo, Adroaldo, é até uma questão pra vocês perguntarem lá na Toca da Raposa. Inclusive, antecipando, eu já estou preparando pra trazer aqui, assim que o Cruzeiro retornar, o pessoal da fisiologia do Cruzeiro para poder explicar muita coisa, como é que funciona, porque não adianta explicar pra gente lá e o torcedor, que é o principal. Eu até sugeri aqui que os fisiologistas dos clubes falem de 15 em 15 dias, porque hoje eles são importantes demais. Muito. E até uma dúvida agora que eu te interrompi, porque você falou aí da questão do David, de lesões diferentes. Sim. Em outra perna, porque uma tá mais fraca que a outra. Não teria sido prematuro o retorno dele? Não era melhor ter esperado ficar tudo certinho para voltar, para não ter esse tipo, machucou outra perna porque ela estava mais forte que a outra? Se ele tivesse esperado mais, 100%, as pernas iguais, musculaturas niveladas. Porque geralmente a explicação que eu obtive é o seguinte: eles têm uma capacidade mínima para poder estar retornando à atividade física. E ele já estava, né? Ele já estava até além dessa parte, coisa que não aconteceu agora. Por exemplo, a lesão do David está cicatrizada, ele não tem lesão. Só que ele tem que aperfeiçoar essa parte física, porque tem que colocar musculatura em alto nível. Então, isso até o Dr. Sérgio Campolino explicou pra gente. E o David, em breve, vai voltar e, tipo assim, já vai voltar 100% mesmo. Paradinha pra Copa, então, providencial. Providencial, né? Pra ele, bom demais. E futebol é aquele negócio, né? Como diz o Gilbert, é quarta e domingo. E antes, quando falou a parada da Copa, muita gente, inclusive eu, pô, esse negócio vai atrapalhar o Cruzeiro, que tá vindo embalando, tipo, tá crescendo. Hoje não, hoje a parada da Copa foi uma salvação. Ela é boa pra todos os clubes, 100% dos clubes. Exatamente, viu? Então é isso aí que a gente tem no Cruzeiro agora, nesse momento, viu, doutor Everton Guimarães? Olha só. Everton, olha pra mim. Pois não. Sorria. Belo sorriso, hein? Mas tem gente que não pode sorrir desse jeito, sabe por quê? Porque precisa fazer um implante. E o Centro Avançado de Implantodontia pode resolver o seu problema, viu? Liga aí, ó, pega a caneta, anota aí, ó,
Só um minutinho que eu vou pegar o telefone aqui de novo. Já... a ponte caiu, né? A ponte caiu. Tá vendo? Não fique. Eita. Não claro. Fique sem sorrir, viu, CJ? Não tem porque... problema. Todo mundo sorrindo. Acabei de sorrir com o seu verdade. Telefone aqui, ó. Qual que é o telefone, CJ? Qual que é o telefone? 3241-5785. 3241-5785. 3241-5785, mas você tem que agendar, garanta sua vaga, porque o projeto é para todos, mas as vagas são limitadas. Então, volte a sorrir, meu filho, comer direito e principalmente, né, Everton, cuide da sua saúde. Tem que cuidar da saúde. Lá você vai conseguir fazer o seu implante, tá? Porque tem implante, pessoal, ah, implante é caro, não sei o quê, mas no centro avançado de implantodontia a coisa se resolve. E detalhe. 3241-5785. Sem dor. Sem dor, é. Vai fazer importante. O seu implante dormir, numa boa. Você sabe que é uma verdade absoluta. Eu falava isso com uns amigos aqui, que tô fazendo um tratamento. Nada com dor hoje em dia, cara. Absolutamente sim. Nada. Sussa, tranquilo. Você já acorda bonitão. O sorriso é nosso cartão de visita. Imagina você com a putz não maravilhosa seja de neném. Tchan. Você com um cabelo bonito, com gelzinho, arrumadinho, faltando lindão. Cafu. Na hora que você dá um sorriso, você não tem uma rascaeta? É. Aí não dá, né, gente? Não dá. Não dá. Cadê não o dá. Roberto Carlos? A gente tá falando de cruzeiro, aproveitando que o Eduardo tá por aqui, o Rodrigo de São José do Rio Preto, do interior de São Paulo, tá ligado? Tá falando obrigado, que o cruzeiro Rodrigo. Tem que ficar de olho no Bruno Silva da Chapecoense. E o Luiz Fernando do bairro Piratininga tá te perguntando, Eduardo, se nesse empréstimo do Digão ao Vasco, que você citou, e pode rolar uma troca com o Evander, se ele pode vir pro Cruzeiro por empréstimo também. Não, a informação que eu tenho seria a negociação envolvendo só a ida do Digão com o Vasco, pagando aí ou salário integral ou boa parte desse salário para poder aliviar a folha do Cruzeiro, porque o Digão não tá tendo oportunidade e tão cedo, e creio que não terá essa oportunidade tão cedo, uma vez que a dupla de zaga titular hoje no Cruzeiro é o Dedé e o Léo, e tem os reservas o Murilo e também o Manuel, que estão à frente do Digão. Ele é o terceiro reserva, e ou seja, a quinta opção. É a quinta opção, aí fica bom pra todo mundo, diminui a folha, o cara joga, dá uma reforçada no Vasco, e é sabe, isso que você acontece. Sabe o que é isso? Quê? Economia, isso é quando a gente fala de economia, a gente tem que falar de Eco. Eco, é KKO, é fácil. Você já baixou? Do aplicativo? Não baixou. Esperando você me explicar. Então, vou te explicar. Eco, é KKO. Vai baixar no aplicativo aí. Mas eu vou economizar mesmo? Muita economia, não é, Edu Panzi? Fala pra mim. Exatamente. É sempre economia. É um eco de economia, mas com dois Ks. É KKO. E é fácil, gente. Você que tem Google Play, você que tem Apple Store, você vai lá, vai digitar na busca. É KKO. Eco. Vai instalar, é de graça. Você não gasta um centavo. E pelo contrário, a partir do momento que você baixou o aplicativo Eco, você já começa a ter ecos na sua conta. Você preenche seu cadastro, você ganha mais ecos. Você vai lá e digita o código promocional da 98. 98 Esportes 200. 98 Esportes 200. Você ganha mais 200 ecos, o Adroaldo, para usar nos ótimo. Estabelecimentos parceiros de eco. E é muito fácil. Você vai pagar parte em real e parte em eco. E o que você pagar em real? O que que acontece? Vai agora? Voltar para sua conta em forma de ecos. Ou seja, você, Adroaldo, foi um estabelecimento, uma lavanderia, uma padaria, um restaurante. Cara, diz que posto de gasolina. É isso que eu ia perguntar. É fato. Gastou R$100. Aí o estabelecimento, por exemplo, tem 20% de desconto. Você vai pagar só R$80, os outros 20%, os outros R$20 que faltam, você vai pagar em eco. E esses 80 voltam para você em forma de ecos. Fala eu sério. Sempre. Sempre ganhando eco, gente. É a mania que pegou, que chegou, e eu vou falar uma coisa pra você. Se você gosta de economia, tem que baixar. Baixa o aplicativo, descubra o mundo de economia esperando por você com Eco. É fácil economizar e fácil divertir. Ô, Adroaldo, eu tô recebendo uma mensagem aqui do Rodolfo, perguntando se você sabe sobre alguma proposta pelo Raniel, pra que o Raniel deixe o Cruzeiro. Olha, pelo que eu pude apurar, o Raniel, nesse momento, ele é inegociável no Cruzeiro. Um jogador que vem buscando seu espaço, é um atacante que o Mano Menezes conta muito, e o Cruzeiro não está disposto a abrir mão de atacantes, principalmente porque tem a questão que perdeu o Fred, e o Fred ainda demorará um certo período pra estar de volta. E oficial, proposta mesmo, com não. Números, não chegou. Não. Pro Raniel, não. A gente sabe a questão do Arrascaeta, que até o Itaí nega, diz que foi só questão de sondagens, mas o Arrascaeta a gente tem quase uma certezinha que tem um papelzinho na mesa dos caras, assim, com um valorzinho anotado lá, nem que seja caneta, né? O Arrascaeta acabou de dominar uma bola no meio de campo e acertou um passe, ele valorizou mais alguns euros com esses passes. Aliás, a bola rolando, eu já vou começar a cornetar. Primeiro, posicionamento da câmera muito baixo, tá ruim de assistir. Segundo, tá de vazio, hein? É, cheio de buraco. Não recebe um grande público.
Na hora que o Arrascaeta começar a dar assistência aí, pro Cavani. Olha ele aí, olha o Arrascaeta, dominou na entrada da área, atenção, troca passes, meteu ali pro Cavani. Mentira, não, que é pro pessoal. Soares fez a finta, mas perde a bola. O não, Mohamed dominou, não, toca pro Mohamed. Mohamed abre bola na direita, olha o Mohamed descendo, tudo Mohamed. Gente, agora, falando sério, a cada toque do, o Eduardo tem razão, a cada toque do Arrascaeta na bola correto ali, dá uma valorizada. É óbvio, gente, o cara tá jogando Copa do Mundo. Copa, gente, do Mundo valoriza cada baranga que, assim, o cara é ruim. Falando que o Arrascaeta é uma baranga? Não, é pra dar um exemplo, a Copa do Mundo valoriza tanta baranga que, assim, o cara é ruim, joga em time ruim e consegue aparecer pro time grande. Na hora que o empresário, na hora que o empresário chega pra negociar, ele não vai mostrar o cara com a foto da camisa do time. Essa foto aqui tirou na Copa, ó. É o 10 do Uruguai, querido. Eu vou dar um exemplo. Marcos Rojo, lateral da Argentina, fez uma boa Copa em 2014, é uma baranga e foi pro Manchester United. Você imagina um cara do potencial e da bola do Arrascaeta, né? Jogando na seleção uruguaia, ao lado de Suárez, ao lado de Cavani. Você imagina o quanto que esse cara não vai valorizar. O fato do Arrascaeta, o que ele faz no Cruzeiro, de vez em quando com o Ezequiel na lateral, ele tem que ir pro Real Madrid. Pois é. Não, outro exemplo perfeito é o Keylor Navas, né? Fez uma Copa espetacular, o Real Madrid contratou. Não. É bom goleiro. Pois é. Mas, gente, pra Real Madrid... Véio, exatamente. Ele não passa de um bom goleiro. Agora você imagina um cara do potencial do Arrascaeta. Tanto que esse cara joga aqui no Cruzeiro, né? Não é um cara conhecido mundialmente. É um cara novo, jogando ao lado de uns caras como Suárez e Cavani. Tanto que esse menino vai valorizar. Ganhou até uns seguidores a mais depois que eu postei uma foto, marquei no Instagram e tal. Tirar foto com político muito. É sempre importante. É, político, velho. Para com isso que os outros acreditam. A verdade é que a seleção do Egito tá marcando forte, hein? Mas isso é só no início, viu? Porque o que que acontece? No primeiro tempo é difícil mesmo. O jogo fica truncado, fica duro. Então no segundo tempo a coisa acaba acontecendo. Né? É que quando faz o primeiro, abre a porteira. Então é o só esperar o primeiro ali, Sabe que é o hino, eles entraram com a música, essa é a mistura do Brasil com o Egito. O Arrascaeta em campo. Nossa. Deixa de ser o El-chan, né? Meu Deus. Aqui, olha, próximo bloco tem Gilberto, hein? Próximo bloco tem Gilberto, então. A gente vai, claro, daqui a pouco bater um papo com ele, que já passou pela seleção, jogador do Cruzeiro. É dentro de instantes aqui no 98 Esportes, Ali. Antes, deixa eu só dar um recado pra você aqui, ó, que quer curtir a Copa do Mundo sem muitas preocupações e principalmente sem preocupação com a segurança do seu carro. Pra isso existe Autotruque, seu veículo tá sempre protegido e você consegue aproveitar a Copa do Mundo tranquilamente. E olha só, amanhã, entre 10 da manhã e meio-dia, lá na Esplanada do Mineirão, vai rolar um espaço dedicado pra troca de figurinhas do álbum da Copa. Se você ainda não completou seu álbum da Copa, ou tá com um bolo de repetidas, vai lá então amanhã com o pessoal da Autotruque, Esplanada do Mineirão, entre 10 e meio-dia, pra você conseguir completar o seu álbum lá com a rapaziada. Autotruque 10 anos, ligue lá e faça sua cotação, 3789-1127, 3789-1127 é Autotruque. Autotruque 10 anos. Proteção e confiança para uma vida mais leve. Rápido intervalo, a gente vai lá e volta já, na sequência, aí Guinho Assunção. Com os detalhes do Atlético, já o papo com o Gilberto e a sequência do 98 Esporte. Daqui a pouco tem mais 98 Esportes na Rádio 98 FM. Gá, já pensou se tudo na vida fosse rápido como 4.5G da Claro? Então, pai, esse aqui é o Marcos Paulo, que eu te falei. Eu não sei se o senhor me conhece, mas eu vim aqui pra... Eu já sei. Tá querendo namorar a minha filha? É, isso. Tá liberado. Eu sou seu fã, Marcos Paulo. Gente, 4.5G da Claro é até 10 vezes mais rápido que o 4G convencional. É muita velocidade pra você postar, compartilhar e curtir o melhor da internet. Quer internet de confiança para sua empresa? Acesse linkminas.com.br ou ligue 4042-1927. Link Minas Telecomunicações, soluções corporativas de internet. Tudo bem? Vim trocar. Olha aí. Mas tá usado.
usado. A gente não troca. Ué, mas no Claro Troca eu levei meu smartphone usado e ganhei um descontão nesse Galaxy S9 novinho. Veio no 4.5G, voando. A gente não troca. Não, mas tem uma promoção ótima aqui de sapatênis, rapaz. No Dia das Mães, você troca seu smartphone usado por um descontão no novo Galaxy S9. E aí, tá dentro? Claro, você merece o novo. Chegou o grande momento para multitelar com a NET. Milhões de corações e um só grito. Skafuska! A maior emoção do mundo em alta definição. Skafuska! Com a cobertura completa na NET para você multitelar quando e onde quiser. Skafuska! Até ao vivo com o Now. Multitela com a NET e... Skafuska! Assine NET HD TV com o Now por R$59 por mês. Muito bem, estamos de volta, 9:10, 9:10 de volta, na jogada de Claro, é 4.5G de verdade, autotruque 10 anos, proteção e confiança para uma vida mais leve e a maior emoção do mundo tá na NET, multitela com a NET, Skafuska, 9:10, pois não? Então, cultura, né, a gente, durante a Copa do Mundo, a gente tá trazendo um pouco de cultura musical de rock and roll, essa banda é uruguaia, Uruguai tá jogando agora, banda La Trampa, El Poeta Disse La Verdade. Deixa eu ver. Banda La Rascaeta. Sim, sim. Sí, sí. Achei que era japonês. E na volta mesmo. Do é, também é, tem uma pegadinha japonesa. Na volta teremos um rock aí do Egito. Do Egito, também. Sim. Lógico. É verdade. Aí, acho que o Ali não vai trazer. Você sabe que eu. Será que tem, cara? Alguma tem, coisa? Tem. Pior que tem. É. Ali tem muita banda de metal que canta em inglês. Achar em árabe é meio tenso. Tem uma música maravilhosa. Ali Baba. Ali tá de olho no decotinela. De olho no beatinho do biquíni. Ah, desculpa, meu Deus, viu, gente? Olha pra você ver. Se você aumentar o som, aumenta o som. Parece abertura de Jasper. Parece mesmo. Parece. Segunda-feira eu vou tocar bandas da Coreia. Aí você vai ver o que. Legal. É. Senhores, são 9:10, 9:10. Antes de chamar o nosso convidado para bater aquele papo conosco, deixa eu falar aqui de. Ô, Rafa, põe na tela, por gentileza, o Passou Brilhão da M Boa, rapaziada. A Rafa tá aqui, daqui a pouco vamos bater um papo que tem plateia dentro do estúdio da 98. E a gente vai falar, claro, do Passou Brilhão da M Boa. Que para você que tem tatuagem, atenção, atenção. Você tem tatuagem. Mesmo que sua tatuagem seja nova ou antiga, se a sua tatuagem é colorida ou apenas de uma cor, você precisa usar o Passou Brilhão da M Boa. Por quê? Vai deixar primeiro as cores mais vibrantes e nunca vai deixar com que a sua tatuagem desbote. Com o tempo isso é inevitável. Era inevitável, mas não é mais. Se você usar o Passou Brilhão da M Boa, você não corre esse risco, não terá problema com o desbotamento da sua tatuagem. E as cores ficam muito mais fortes, muito mais vibrantes, muito mais evidenciadas. Então, os jogadores, por exemplo, Roger Guedes, Luan, lá no Cruzeiro, quem é muito tatuado no Cruzeiro? Ariel Cabral. O Ariel Romero, Cabral. Thiago Neves. Thiago Neves. Então, é esse mais pessoal fácil aí. Quem não é tatuado. É, pra maioria dos jogadores tem, né? Então, todo mundo, claro, se não usa, vai começar a usar já. Passou Brilhou da M Boa, você compra no passoubrilhou.com.br, você compra também pelo WhatsApp, atenção, 97515 8000. Repita. 97515
8000, WhatsApp para você pedir direto com a MBOA, o seu passou brilhou. Passou brilhou da MBOA para deixar as cores da sua tatuagem mais vibrantes e para proteger para que ela não desbote. É a grande inovação do mundo, inclusive uma empresa dos Estados Unidos veio até o Brasil tentando comprar a fórmula do Passou Brilhou, mas não conseguiu porque a gente não deixou. E outra empresa do grupo também, que é da Avavita, fez um matador. O matador, ele vai fazer o seguinte: para você que bateu aquela bolinha, tá com as pernas cansadas, você pode usar o matador. Se você, por exemplo, está tomando uma pancada, batendo uma pelada, tomar uma porrada na canela, pode passar o matador, porque ele mata a dor. Ele desincha o local. Ai, mãe, eu relaxa a musculatura. Inclusive nos componentes tem. Pois é. Então sua mãe passa para relaxar as perninhas? Tá, então a partir de agora, peça para que ela use agora o matador. Entendeu? Eu tomei a vacina contra a gripe. E fica bem dolorido o lugar. Eu usei o matador. Tá vendo só como é que são as coisas? Sabe o que aconteceu? Matou a dor. A dor morreu. Então é o seguinte, o matador pra você dar aquela relaxada na musculatura, pra tirar a dor, o edema, a pancada no local, de repente até da vacina, que o Eduardo lembrou bem, ou se você bateu aquela pelada e tomou aquela porrada na canela, use o matador, que você também compra pelo site omatador.com.br ou até mesmo pelo WhatsApp. Anote aí, 99477-4646. Repito, o matador você compra pelo WhatsApp também, 99477-4646. O matador é mais um produto Avavita. Ultra potente, o matador. O bom que minha mãe não vai confundir, porque lá em casa tinha esse gel de arnica. Sim. Aí um dia eu tô assistindo televisão, minha mãe sentou do meu lado, meu olho começou a arder, eu tô vendo minha mãe, tá chorando, eu falei, que é isso? Ela, usei o gel seus lá, ela passou no cabelo, é. Ah, não, foi legal. E ficou, sabe aquele negócio, o olho foi lacrimejando. Aí chora, né? É, não dá. É, cara, arnica, centela asiática, copaíba, ginkgo biloba, terebintina, eucaliptus mentol e salicilitrato de metila. Entendeu? Não, mas é o que faz os componentes. 9:15, o Gilberto tá conosco, ele também usa o matador. Gilberto, não sei se você se lembra do... eu acho que você não vai se lembrar. No primeiro programa, Os Donos da Bola, na tela da Band, ele foi o primeiro convidado. Sério? Tá conosco por telefone, Copa do Mundo, Seleção Brasileira, Cruzeiro e tantos outros clubes. Ele está conosco. Gilberto, seja bem-vindo ao 98 Esportes. Desculpa te deixar esperando aí, Gilberto. Obrigado, querido. Obrigado. É um prazer enorme estar falando com vocês aí, né, da rádio e todos os ouvintes também. Gilberto, me diz uma coisa. Esse período de Copa do Mundo, pelo que você observa, o Brasil chega com toda a pompa e circunstância, muita gente colocando ontem, inclusive, o Xavi dando entrevista falando... que o Brasil está um ponto à frente das demais seleções. Você também tem a mesma percepção com respeito à seleção do Tite? Ah, a seleção brasileira chega preparada, né? E muito bem preparada, e mérito do trabalho que o Tite desenvolveu, né? A seleção com muita dificuldade nas eliminatórias, com Dunga, e logo após a chegada do Tite, no primeiro jogo dele lá no Equador, em Quito, uma vitória bem convincente, 3-0. E óbvio que a seleção hoje joga diferente, joga bonito, joga para frente. Então, com certeza, esse favoritismo é fruto do trabalho que foi desenvolvido pelo Tite. Grande Giba, CJ falando, prazer falar contigo, viu, abraço, meu amigo? Abraço, CJ, abraço, meu amigo. Abraço, prazer falar contigo. Um homem que manda na Praia do Leme aí no Rio de Janeiro, né? Ei, lá a Praia do Leme é boa, hein? mais ou menos. Ô Giba, até pro torcedor, você passou aqui pelo Cruzeiro, passou pelo América, Seleção Brasileira, Grêmio, enfim, o seu currículo é extenso. Você andou trabalhando no... Foi no Americano que você fez diretor de futebol, né? Isso. A sua experiência como diretor de futebol no Americano de Campos. Queria que você falasse, assim, a dificuldade... de ser um dirigente. Nós tivemos aí o Tinga como superintendente, alguns ex-jogadores assumindo essa posição, e você, um time pequeno do Rio de Janeiro, mas qual é a dificuldade, você que teve dentro do campo, agora ter essa experiência fora do campo, Giba? CJ, assim, são duas coisas distintas, né? Por exemplo, eu parei de jogar em 2012,
e eu não tinha nada em mente, ah, o que eu iria fazer, tá? Mas sempre gostei muito dessa coisa da gestão, de ficar, de ter a possibilidade de trabalhar como diretor, ou como diretor executivo, como um gerente de futebol e tal, mas não passava isso, assim, na minha cabeça antes de parar de jogar, né? Eu resolvi isso depois. Por exemplo, no caso do Tinga, o Tinga já parou de jogar e assumiu o Cruzeiro, então, né, um clube com uma baita tradição, com uma receita extraordinária, então fica muito mais fácil você trabalhar num clube de primeira divisão, com um clube de história, que, enfim, que tem uma receita que dá para você trabalhar. Eu parei de jogar, tinha uma empresa de marketing esportivo e tal, que não foi muito para frente, e aí me deu aquele insight, falei, ah, acho que eu vou começar a fazer aqui alguns cursos de gestão, e queria assumir um desafio de pegar um clube da segunda divisão do Rio e colocá-lo na primeira divisão. Então surgiu o Americano em Campos e tal, e obviamente que aí é o único ponto aí é o lado financeiro, que o clube não tem dinheiro para nada. Você acha que ali você vai conseguir sentar ali como na cadeira de diretor executivo, que você vai fazer começar a contactar as pessoas, as parcerias, e que isso você vai conseguir patrocínio necessário para colocar o time na primeira divisão, coisa que não é bem assim, né? Muitas portas fecharam para mim. Eu batia, conversava com as pessoas, me apresentava, as pessoas me elogiavam, não, Gilberto, que isso, você jogou muito, tá no meu Mengão, você jogou muito no Vascão, você jogou muito no Cruzeiro, mas na hora de fechar o patrocínio, pô, ah, não posso, a empresa não dá e tal, essa é uma grande dificuldade, né? E a outra é esse preconceito também, né? Porque há muito tempo atrás as pessoas viam essa relação ex-atleta para trabalhar em clube, havia um preconceito muito grande, né? Porque as pessoas achavam sempre que, ah, aí jogador é tudo vagabundo, o cara não quer nada, o cara só quer ali pegar o dinheiro, não quer trabalhar, não quer estudar. E hoje, a maioria desses jogadores, você citou o Tinga, mas a gente tem o próprio Edu Gaspar na seleção brasileira, a gente tem o William no Santos, a gente tem o Ricardo Rocha no São Paulo. Todos esses ex-jogadores, eles estudam, eles se formam, enfim, tem um conhecimento que o cara que é acadêmico, muitos deles não têm, porque é o cara que viveu ali dentro das quatro linhas, e com esse conhecimento, esse estudo de gestão, o cara consegue fazer um bom trabalho nos clubes do Monte Passo. Agora, você como lateral, duas Copas do Mundo, aproveitando a sua presença aqui para falar até das laterais do Brasil. O Marcelo dispensa comentários na lateral esquerda, posição que você jogou, fez gol até, né? Foi 2006 contra o Japão que você fez gol, não foi? Isso. O Marcelo dispensa comentários, mas o Danilo chega pro lugar do Daniel Alves. E uma Copa do Mundo, por mais que o Danilo tenha experiência na Europa, por mais que jogue em um grande clube, uma Copa do Mundo é diferente. Você acha que pode sentir? As laterais do Brasil estão bem servidas com Marcelo e Danilo? Qual a sua opinião? Não, está super bem servida, né? Eu acho que a Marcelo, como você bem disse, né? A gente dispensa comentário. Danilo também surgiu muito bem no América, enfim, foi embora cedo. É um jogador que está jogando no Manchester City. Então, assim, é um cara que eu tenho certeza. Copa do Mundo mexe. Realmente mexe um pouco psicológico do jogador. O cara que fala que veste a camisa da seleção, talvez para qualquer outra seleção, ou seja, isso não crie muito essa expectativa. Mas para a seleção brasileira, o cara quando veste a camisa da seleção brasileira, o cara meio que é obrigado a vencer, né? Eu nunca joguei um amistoso na seleção brasileira que eu pudesse falar assim, ah, agora esse amistoso eu vou jogar relaxado, porque, ah, vamos jogar com Haiti, dá para jogar relaxado, não. Se você perde, tá lá na estatística, a seleção perdeu, o único jogo que perdeu pro Haiti, tá lá a data e tal, e as pessoas, os jogadores que estiveram lá, isso é muito ruim. No caso do Danilo, o Danilo com certeza vai ter o apoio dos outros jogadores que já passaram até pela Copa passada, que não renderam bem, que passaram por esse vexame de 7-1, mas tem ali jogadores experientes, eles já jogam contra a maioria desses jogadores que estão atuando na Copa aí, o Danilo tá acostumado a jogar, então é uma coisa que não vai pesar tanto. É óbvio que a Copa é uma competição diferente, mas eu tenho certeza que o Danilo vai dar conta do recado e vai ajudar a seleção brasileira a trazer o ex.
Ô Gilberto, é o Edu falando. Bom dia, obrigado por participar com a gente. Tudo bem, beleza. É, você participou de duas Copas, né? 2006 e 2010. O Brasil acabou perdendo as duas, né? Foi eliminado nas duas Copas. A percepção da gente de fora, jornalista, até na época como torcedor, é de que em 2006, que era uma seleção recheada de talentos, né? O Brasil, aquele problema fora de campo, a concentração meio que bagunçada, muita gente entrando, saindo, treinos abertos. Em 2010, diferente, já com Dunga, algo mais rígido. O que pareceu pra gente que em 2006 o extra-campo atrapalhou, e em 2010 não. Ali foi dentro de campo, o trabalho do Dunga, treinador muito questionado. Eu queria saber, você, como jogador que esteve lá, se a nossa percepção é essa, tá correta, ou se você pensa e viu de forma diferente? Não, acho que em 2006 a percepção é essa, né? A seleção brasileira não se preparou fisicamente, mentalmente, para disputar a Copa do Mundo, né? Não que o trabalho não tivesse sido bom, né? Ah, o trabalho do Morato Santana não foi legal. Não é isso. O fato da seleção brasileira ter vindo de 2002 com o título, alguns jogadores relaxaram demais, ou seja, alguns jogadores que deveriam realmente decidir, esses jogadores relaxaram demais e não tiveram o foco necessário para vencer em 2006. Em 2010, a seleção acho que se preparou bem, Dunga fechou bem a seleção brasileira, blindou, não deixava muita imprensa entrar, mas o trabalho foi bem desenvolvido. Agora, é óbvio que o futebol te dá essa possibilidade, né? Tem um imponderável. Muitas das vezes, uma seleção, um clube, um time é melhor, tem maior posse de bola, chuta mais vezes ao gol, e o futebol tem essa coisa de imponderável. Nós jogamos muito bem contra a Holanda no primeiro tempo, né? Um jogo perfeito, Felipe Melo um monstro no meio do campo, deu um passe perfeito pro Robinho. O Robinho entrou na cara do goleiro, só tirou do goleiro. E no segundo tempo a equipe não foi bem. A Holanda cresceu, conseguiu o empate. E depois, com a expulsão do Felipe, a seleção da Holanda acabou, enfim, virando o jogo e conseguiu a vitória, né? Se falou muito que o Felipe foi culpado pela expulsão, mas obviamente que a gente que está lá dentro, a gente sabe que o Felipe não foi culpado. Mas acontece isso. Em 2014, Felipão também, aquela coisa de abrir um pouco, fecha, faz um treino aberto, daqui a pouco fecha tudo e tal, mas tinha uma pressão muito grande para que os jogadores vencessem a Copa no Brasil. E obviamente que o psicológico pesou muito. A seleção brasileira, Thiago Silva, por exemplo, não quis bater pênalti, chorou, enfim. Aí é o que eu digo, essa competição realmente mexe muito com o atleta, isso dificulta muito. Mas essa seleção, no meu ponto de vista, de 2002 para cá, é a seleção que melhor preparada está. Ela tanto taticamente, tecnicamente, quanto no psicológico, esses jogadores estão com certeza preparados para vencer. Gilberto, você falou aí da questão psicológica e da pressão que existiu na Copa aqui no Brasil. Falam muito de um Tite que trabalha muito bem exatamente gestão de pessoas. Trabalho da parte psicológica da seleção dizem ser muito bem feito. Você acha que isso tem uma influência, agora com a Copa sendo fora, a Copa na Rússia, isso tem uma influência muito grande e talvez dos componentes que limitam o futebol, talvez esse seja o mais importante? É óbvio que sim. Por exemplo, você pegar um Uruguai hoje. O Uruguai foi lá com o Louco Abreu lá em 2010, aí o Louco Abreu pênalti, o Louco Abreu dá uma cavadinha, o cara diz assim, porra, o Louco Abreu tem personalidade. Não, ele não tem personalidade. É que no Uruguai ele pode fazer isso, ele perde, se ele faz uma cavadinha e perde o pênalti, ele ia voltar pra casa com a malinha dele, ninguém ia acomodar o Louco Abreu, ninguém ia ficar batendo na casa lá do Louco Abreu, enchendo o saco dele, ninguém ia culpá-lo pelo fato dele ter perdido um pênalti com a cavadinha. O Zidane em 2006 fez a mesma coisa, porque era o Zidane. Na seleção brasileira isso não existe. Se você vai lá com toda a personalidade do mundo, você diz assim, ah cara, eu vou dar uma cavadinha ali, vou fazer um gol. Se você dá a cavadinha e perde, você chega no Brasil e te mata. Mataram o Zico em 86? Que nem cavadinha deu?
O Zico, o Zico, quer dizer, você vê o Barbosa foi culpado aí durante anos, porque a bola passou pro lado do Barbosa, então, assim, tem situações, que é o que a gente diz que no futebol, que futebol é muito mentiroso, às vezes as pessoas olham e falam assim, ah, não, mas aí o cara tem personalidade, foi lá, bateu no peito e fez uma casadinha. Então, o Tite, o que eu digo são nas mensagens subliminares que ele passa, ou seja, por exemplo, você tem ali um rodízio de braçadeira, ele mostra pro cara, você fala assim, ó, eu tenho o Neymar aqui, eu tenho o Miranda que é meu capitão, mas meu filho, mostra a tua personalidade agora, toma a braçadeira, o que você vai fazer com essa braçadeira? Essa braçadeira, ela não é só uma simbologia que você tá tendo ali, ela não é simbólica, você tem que mostrar para mim o que você representa dentro desse grupo. Aí o cara se sente parte do grupo. Não é simplesmente eu chegar como fui em 2006 e fui em 2010, você vê o Cafu, Roberto Carlos, Ronaldo e tal, fala assim, ah, Gilberto, você é mais um nesse grupo aí. Você é o reserva do Roberto Carlos. Então, e esse é o ponto. Então, quando eu vejo o Tite fazendo isso, é porque esse fator psicológico é o que conta. É, o jogador fala assim, porra, eu estou aqui, mas eu sou importante para o treinador. O treinador está me olhando. O treinador está me vendo. Então, esse é o ponto. Por isso que a maioria das entrevistas coletivas, os jogadores falam, aqui o clima está tranquilo, tá tranquilo. A seleção pode até perder a Copa. Mas é o que eu falo, a continuidade do trabalho do Tite, ele tem que ser feito. Porque é um belíssimo treinador, está demonstrando isso com a sua capacidade, aqui, atleta do Tite. Então, eu conheço bem a capacidade que ele tem tecnicamente e trabalhar esse lado, esse fator psicológico é muito importante nessa competição. Ô Gilberto, bom dia, aqui é o Adroaldo, tudo bem? Bom dia, querido. O Cristiano Junqueiro, CJ, ele até trouxe hoje um assunto pra gente debater. Eu queria saber de você, que já teve em campo, já jogou, sabe como é que funciona muito bem essa relação CBF, Conmebol, a respeito daquele voto do Coronel Marinho, que ele achou Coronel que... Coronel Nunes. Coronel Nunes, perdão. Coronel ele achou Nunes. Que era voto secreto e não era. Você acha que isso pode trazer algum problema para essa relação que a gente sabe que já não é tão boa entre Conmebol, CBF? Eu acho que traz. Eu acho que essa relação, principalmente interna, né? A CBF está vivendo um momento delicado, com trocas de presidente, e aí você coloca um possível presidente, assim, também nem dizer isso, interino, o Coronel Nunes está ali, está representando a seleção, a Confederação Brasileira de Futebol. E ela que é, digamos, filiada, que é parceira da Conmebol, já havia, parece, uma conversa em relação do voto, e aí trocou-se o voto, assim, fica uma relação estremecida, né? A gente tem Copa América 2019 aqui no Brasil, então com certeza isso pode criar um desconforto nessa relação, assim, da CBF com a Conmebol. Gilberto, você acha que o Hexa vem nessa Copa? Você está confiante que a seleção vai ganhar essa Copa aí? E aí, tirando o lado do torcedor, o lado do jogador que conhece as bases do que está sendo feito de trabalho nessa seleção, dá para ficar confiante? Não, a expectativa é boa. A seleção brasileira já demonstrou isso, mesmo com o Neymar, né? A gente tinha uma dependência muito grande do Neymar. Era bola no Neymar, o Neymar tem que resolver, tem que driblar todo mundo. Hoje o Tite consegue praticamente desenvolver um jogo diferente para a seleção brasileira. Foi o que eu disse antes, né? Óbvio que você tem aí França, você tem Alemanha, você tem a própria Argentina, você tem seleções tradicionais, mesmo a Inglaterra, com uma seleção muito jovem, muito nova, pode incomodar, né? Então, assim, a Bélgica. Mas é óbvio que a seleção brasileira hoje nos passa uma confiança, um equilíbrio, né, entre defesa, meio de campo e ataque, coisa que a gente não vinha tendo. Mas nos deixa muito, muito esperançosos que o Hexa realmente venha. Gilberto, obrigado por ter atendido a solicitação aqui do Grande CJ. Valeu demais. Espaço sempre aberto para você aqui na Rádio 98. Nada, que isso, eu agradeço. Carinho enorme por vocês aí, em especial o CJ aí, desejar tudo de bom para vocês aí, que vocês continuem com essa audiência de sempre. Valeu, grande abraço. Valeu. Tá aí o Gilberto, então, batendo um papo conosco nesta sexta-feira de Copa do Mundo, bola rolando, primeiro tempo de até aqui, Uruguai 0, Egito
Também zero. Quando a Rascaeta sofre uma falta, não pode, Adroaldo. Mais 80 mil euros. É, valorização? É, lógico. É, jogador tem força física, mais 80 mil euros. É. Ele acertou um passe, foi mais 100 mil. É. Um escanteio que ele cobrou. Mas aí ele errou um drible e perdeu 20 mil. Então pode falar. Oi, Everton. E o Gilberto que teve lá dentro, ele deixou claro aí que faz todo sentido isso que você falou, viu, Zé? Pode dar uma azedada no caldo, ainda mais. E aqui, falar uma coisa pra você. São 10 Mohamed e um William Barbie. É verdade. Na barreira lá, o William Barber. É verdade, rapaz. É um cortejo. 9h33, fala aí, Ali. É, falar pra você aqui, ó, que vai curtir a Copa do Mundo em algum lugar, vai curtir na casa dos amigos, vai tomar uma e não precisa se preocupar, né, em dirigir, porque tem o TXS2, o aplicativo oficial dos taxistas de BH. Lá tem os motoristas mais experientes da praça, acesso aos principais corredores exclusivos, os maiores descontos da categoria e o que é melhor, sem aquela tarifa dinâmica tão baixa agora aí. Tá disponível na Google Play e agora também no Apple Store, hein? Baixa aí pra você que tem o iOS, baixa no Apple Store o TXS2 e vai curtir a Copa tranquilo. Vai de TXS2, meu caro. 9h33, rápido intervalo, na volta a Rafa vai girar aqui a plateia, a gente vai bater um papo e aí sim pinta Igor Assunção trazendo as notícias do Atlético. Até já. Daqui a pouco tem mais. Faz um lançamento agora pra Fodi. É perigo pela velocidade da Fodi. Chapecó, tive problema. Cruzeiro em noite feliz. O cabuloso até deu pena. Passar vergonha é o que fiz. Não salvo o Fábio, falhou o Dedé. Cruzeiro foi um timinho. Não teve um meia que preste. Cadê o Thiago e o Robinho? Mas de repente, refletou, pifou. Pô, eu não tenho nada com isso. Porque só Chapecoense marcou. Apagar as luzes, cruzes. Que baba, que baba, que baba. Chapecó, tive problema. Cruzeiro em noite feliz. O cabuloso até deu pena. Passar vergonha é o que fiz. Mas de repente, refletou, pifou. Tá bom, fui eu sim. E só Chapecoense marcou. Apagar as luzes, luzes. Que baba, que baba, que baba. La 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 la. La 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 la. 98 Futebol Clube. Oferecimento Seleta. É claro que eu tô afim. Opa, tudo bem? Vim trocar. Olha aí. Mas tá usado. Usado. A gente não troca. Ué, mas no Claro Troca eu levei meu smartphone usado e ganhei um descontão nesse Galaxy S9 novinho. Veio no 4.5G, voando. A gente não troca. Não, mas tem uma promoção ótima aqui de sapatênis, rapaz. No Dia das Mães, você troca seu smartphone usado por um descontão no novo Galaxy S9. E aí, tá dentro? Claro, você merece o novo.
98 Esportes. Nove trinta e oito, que você falou que isso é música egípcia. Música egípcia agora, vai. 9:38, estamos de volta com 98 Esportes, reta final desta sexta-feira de bola rolando. O Everton. E até aqui, Egito 0, Uruguai também 0, Edu. Essa música do Creedence inspirou a torcida da Argentina a criar o Brasil Decime que se sente. Ah, é? E hoje é, virou febre em quase todos os estádios do Brasil. Desta música, Edmund essa Rising, melodia. Exatamente, a música da Copa de 2014. Eu não gosto muito dessa música, não, pra ser bem sincero, tá? Boa, né? Legal. 9:38, deixa eu dar um giro aqui com a Rafa, hoje recebendo vários amigos aqui, legal, teleouvintes na plateia. Bom dia, Rafa. Tudo bem, Rafa? Bom dia, Everton. Joia, e você? Tudo ótimo. A Rafa, pra quem não sabe, é uma das maiores tatuadoras desse país. Nossa colega de 98. E vai bater aqui uma resenha agora com os nossos convidados na plateia. Rafa. A sobrilhou, ela usa? Uso. Claro que usa. Usa os produtos da Emboás. Aí, aí sim, hein? Ai. Essas duas estão legal, não. É, como é seu nome? Alessandro. Alessandro, em que bairro você mora? Moro no Mantiqueira. Pra que time você torce? Cruzeirão Cabuloso. Uá. Grande salgadinho do Catinguelê. Saudades. Enara, Enara, Enara aí. Nossa, aí pegou pesado. Meu negócio é um rock and roll, pagode, é? Não. Ó, garoto. Um rock and roll. E primeira vez que eu participo. Obrigado. Muito legal. Bom demais estar aqui com vocês aí. Obrigado pela vinda aqui. O Arrascaeta tá te agradando em campo ali? Tá, tá. Vai se valorizar mais uns 2 milhões de euros se ele der um passe pro gol. 5 milhões de euros se ele fizer um gol. Pela tabela, né? Isso é campeão, então. Nossa, aí, meu filho, né? Real Madrid, todo mundo atrás aí, passe igual do Neymar. Muito bem, então. Obrigado pela vinda aqui. E pela audiência na 98. Valeu demais. Falou. Se for campeão, ele vai ser o sucessor do Messi no Barcelona. Você não tem dúvida. É só passar disso. A camisa 10. Quem é Messi? O duelo da Libertadores tá aí, ó. Passou o Cruzeirense ele agora. Ele tava bravo comigo, velho. Olha lá. Flamenguista. É, meu nome é Jonatas. Bom dia a todos vocês aqui bom da dia, bancada, os ouvintes da 98. Bom dia, bom dia. É, segue o líder, né? Oh, nessa jogada. É, torcedor do Flamengo, cheirinho, rapaz. De herpes, hein? Aliás, é melhor seguir o vice-líder, né? Que o líder tá longe um pouquinho. Olha, enfim, isso, cara. É, muito prazer estar aqui com vocês. E meu bairro, Mantiqueira, Venda Nova. Mantiqueira, Venda Nova. Mas peraí, calma com esse sotaque. O povo do Mantiqueira não tem esse sotaque. Você nasceu no Rio. Você nasceu no Rio. É, eu nasci no Rio. É, morei lá até os 15 anos e vim pra cá. Tem 13 anos já. Do seu time, quem é melhor, Everton Ribeiro ou Luiz Flávio? Rapaz. O Luiz Flávio, com certeza. Eu tô caçando assim, onde é que o Luiz Flávio joga? Ele joga de amarelo. Não. Lucas Paquetá. E qual, aliás, qual é o seu maior ídolo do passado, Zico ou Wright? Olha, pode ser o Zico. Pode ser o Zico. Aliás, o Paquetá, chegou uma informação hoje que o Liverpool tá interessado, hein? E aí já perdeu o Viseu, o Vinícius Júnior. Pode perder o Paquetá. Mas posso te falar? Pode. O time do Flamengo não tem o que eu tô vendo agora desse time. Tá mais coletivo do que alguém assim, destacando. Individual. Bem. Flávio. Bem, tem sentido. Obrigado pela vinda aqui. Valeu. Valeu demais. Dando sequência aí, Rafa. É Luiz Flávio Daronco, coletivo Flamengo. Bom dia a todos. Meu nome é João, moro no Buritis ali. Olha meu vizinho aí. É, Cruzeirão Cabuloso. Boa. Né? Sempre. E o nosso amigo aqui, o time dele é coletivo, porque joga com 12, né? Então. A tática tem que estar bem entrosada ali. Aonde você mora no Buritobas? Eu moro ali na Estela Rio. Boa, que é perto da. É da França, né? Estela Rio. É verdade. Pra cima ali, boa, obrigado. Aí, obrigado pela presença, viu? Vou te dar carona. Eu queria mandar um abraço pro meu irmão, que tá lá em casa chupando dedo. Aí também, tá né? Pra minha namorada e pra todo mundo aí, pro meu amigo também, o Luiz e o André, que estão assistindo. Boa, boa. Valeu, obrigado pela vinda aqui. Abraço pra todos aí, é o Buritis. Buritoba, que chama? É o Buritoba. Muito bem. Meu nome é Paulo. Também sou de Buritis. Olha só. Sou irmão dele. Você tá chupando dedo, você chegou rápido. É a caravana de Buritis. Outro irmão. Torço cruzeirense, lógico. E queria dar um salve lá pro meu pet, pro meu amigo Pedro Santana. Uhum. Boa. Torce pra quem, o Pedro? Cruzeirense também. Cruzeiro também. Aí, nós dois, a gente tem uma página no Instagram que chama Cruzeirão Cabuloso. Se quiser seguir lá. Lá no Instagram? Arroba Cruzeirão Cabuloso. Cruzeirão Cabuloso. Tá
Beleza. Certo, então, garoto. Tá feito a propaganda, passa ali depois pra acertar, hein? Dando sequência, então, hoje é a plateia 98 agora aqui nos estúdios. As próximas vítimas do coletivo do Flamengo aí. Tem segundos já, viu, pra começar a trabalhar lá agora. Bom dia a todos. Bom dia. Meu nome é Maurício, eu sou lá do Jaqueline, de Venda Nova. Torço pro Galão da Massa, lógico. Tô muito à vontade aqui, né? Tô acompanhado de um monte de freguês. Extremamente à vontade. É, agradecer a oportunidade de participar, mandar um abração pra... pra família, pra minha esposa, pra minha filhota, Ana Clara, que deve estar lá me assistindo e torcendo, achando que o papai tá participando de um programa de rádio, né? Que o papai é famoso. Beijo, filho, papai te ama. Como é que ela chama? Ana Clara. Grande Ana, quantos anos a Ana Clara tem? 8 anos. Parabéns, Ana Clara. Você... Ana Clara. Você e a esposa são atleticanos? Somos atleticanos. Ah, tá. Então a filha, é naturalmente, por livre e espontânea pressão, também torna-se atleticana. Exatamente. Muito bem, bem. Ela pequenininha, não deixava ela nem pegar em copo azul. Pra não desviar. Ela tem que pagar as contas dela a partir de 18 anos. É tipo isso. Que pressão. Obrigado pela vinda. Obrigado, aqui. Obrigado, gente. Valeu demais. Pra fechar, Rafa. É, bom dia, tudo bom? Dia. Bom dia. Sou Eduardo. Eu sou um pouco do Alípio de Melo e um pouco de Venda Nova. Hã? Venda Nova tá em peso aqui, né? É verdade. É, eu casei agora, ainda não me acostumei com a ideia que eu sou de Venda Nova. Então, que susto, cara. Eu me divido um pouquinho, assim, com a Alípio de Melo e Cenáculo. Mas acostumar com a ideia de ser casado, já tá. Com a esposa ao lado, já, dormindo. Tem, tem. Lógico. Nem gaguejar, porque ela tá ouvindo, né? E tem que cuidar bem da esposa, viu? É, porque a esposa dele é gente da melhor qualidade. Aliás, todos nós vocês devem conhecer ela. Ela é a segurança que fica lá na entrada da imprensa. Rapaz, gente ouvindo demais. Muito sério, inclusive. Sou Ceará, eu vou mandar um beijão pra ela, que ela tá ouvindo. E ela falou, conversa com o pessoal lá, que senão... Gente da melhor qualidade. É, trata a gente muito bem lá no Mineirão. Trata mesmo. Sempre dando muita atenção. Como é o nome dela? Sou Ceará. Sou Ceará. É. Ela que sabe o CJ, quando o CJ quer... Vocês já fizeram algumas brincadeiras com ela aqui, com o nome, né? Sim. CJ. Tem quanto tempo já que ela trabalha lá no Mineirão? Deve ter uns 5 anos já. Ah, então... Ela ama de paixão. Já faz um tempo que eu não vou ao Mineirão, então é exatamente... Sempre muito solista conosco lá, a gente fina. Ela adora o que faz, ela... Um beijo pra ela, obrigado pela vinda aqui. Obrigado, quero mandar um beijo pro meu irmão, um abraço, né? Dá um beijo. Beijo. É, aqui, por exemplo, a gente que não, aqui eu não sou irmão do CJ, a gente se beija na boca, né, CJ? Não, mas eu titubei aqui à toa, porque eu e meus irmãos, a gente se cumprimenta com beijo. É, beijo, beijo. Então, um beijo pro meu irmão, um beijo pro meu amigo Black que tá ouvindo e pra minha mãe que tá ouvindo também, Dalica. Muito bem, dona Dalica, faz almoço e chama a gente, dona Dalica. Vai ser bom, né? Obrigado, valeu demais. Obrigado, Rafa. Ô, Rafa, não quer fazer um comercialzinho do estúdio de tatuagem? O meu perfil no Instagram é Rafa Vênus. Arroba Venus. Rafa com PH Vênus. Tudo junto. Sim, hein? Ela usa os produtos da M-Boa. Uso. Obrigado, Rafa. Beijo. Obrigada, eu. Beijo. Valeu demais. 9h50. Não, mentira. 9h46, Du. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa. Vamos falar de coisa boa. Você que tem um financiamento aí, não fez a revisão do seu contrato, tá na hora, meu amigo. Você pode estar pagando muito mais do que precisa pagar. Por exemplo, comprou um carro, tá pagando 2, eu fui Jacu já. Eu já comprei Jacu um já. Palio. Já. Eu já comprei um Palio e tava pagando uma areia na época. Depois que eu fui descobrir. Então, meu amigo, ligue agora pra Solução Consultoria e saiba se existem taxas abusivas no seu contrato ou se sua parcela está acima do justo. Presta atenção nisso aqui, ó. Você pode diminuir o valor das suas parcelas e recuperar até 80%, isso mesmo, até 80% do que já foi pago de forma indevida. E você que já quitou o seu financiamento, também pode rever o seu contrato. Ligue agora, 2559-8877, 2559-8877, ou mande um WhatsApp para 99695-3077. Repetindo, anota aí, ó, 99695-3077. 3077, Solução Consultoria Everton. Pare de pagar taxas abusivas. 99695-3077, 947. Igor Assunção tá chegando para fechar, para abrir e fechar o noticiário do Atlético desta sexta-feira. Alô, Iguinho, quase boa tarde, mas ainda é bom dia. Bom dia, Everton. Bom dia, pessoal. Eu tô chegando para falar do Galo em nome de Domus Serviços Residenciais. Os jogadores do Atlético ganharam 10 dias de folga após a vitória contra o
time do Ceará na quarta-feira passada no estádio Independência e deixam agora para a diretoria do clube trabalhar em cima da formatação do grupo para o restante do Campeonato Brasileiro. Propostas chegando por jogadores atleticanos, jogadores chegando para se incorporarem ao elenco nesta intertemporada que tem início no dia 25 para os jogadores do Galo no CT de Vespasiano. O assunto do momento, claro, é Roger Guedes. Não poderia ser diferente. O atacante atleticano é o artilheiro do Campeonato Brasileiro e despertou a atenção do mundo inteiro em seu futebol. Com 9 gols em 12 rodadas, fora aí as assistências, as jogadas boas que tem feito, né? O Roger Guedes está chamando atenção mesmo e a dúvida principal agora é quando e para onde o Roger Guedes vai? Acho que a parte do se ele vai já ficou para trás após a entrada aí de clubes europeus na parada. A diretoria ainda corre atrás, fala que vai tentar fazer uma proposta e tal, mas possibilidade remotíssima, perto de zero do Roger Guedes ficar. No começo, o Al-Weda, time do Fábio Carilli na Arábia Saudita, era o principal interessado. Aliás, eles até estão subindo o valor de salário anual pro Roger Guedes para que ele aceite ir para a Arábia. Para ir para a Arábia, meu filho, só muito dinheiro. Mas depois, o Shakhtar demonstrou interesse, mas ainda não fez proposta. E quarta-feira, no Indepa, tinha não apenas observadores do Benfica, mas também do Stuttgart, da Alemanha. E aí, na imprensa alemã, fala-se que o clube poderia ter que desembolsar quase 9 milhões de euros para contar com o artilheiro do Brasileiro. Aí a briga vai ficar é para o empresário do jogador puxar o melhor salário pro Roger Guedes e pronto. Até porque na Arábia fala-se em 5 milhões de euros por temporada no futebol alemão e no Benfica. Dificilmente chegaria a esse valor, mas de repente o Roger Guedes evidentemente prefere a Europa, aceitaria ficar com um valor menor. Mas no Brasil só se der a louca mesmo no calopsita alvinegro. Se o Guedes deve mesmo sair, o Atlético deve confirmar ainda hoje a assinatura de contrato de Davi Terán, jogador de 23 anos, contratado junto ao Rentistas do Uruguai. Davi Terán chegou na quarta-feira a Belo Horizonte, passou por exames médicos, complementou os exames na tarde de ontem e assina contrato nesta sexta-feira, assim como Xará, 5 temporadas. Expectativa agora gira em torno das negociações do volante Zé Welison, o pai velho, e do atacante Denilson, ambos do Vitória, que Alexandre Galo disse que ainda faltavam detalhes para o acerto. E além disso, o diretor atleticano deve ainda nessa parada da Copa definir a permanência do volante Adilson. Adilson, que tem contrato até fevereiro do ano que vem apenas, e a partir de setembro já pode assinar pré-contrato com qualquer time. É embaça demais, né não, filhão? Bom, falando em volante, vou trazer aqui o Gustavo Blanco, que conversou com a gente, comentou sobre este primeiro semestre dele, primeiro semestre do Galo também. Mas primeiro, deixa eu dar um recado do Domo Serviços Residenciais, porque tá chegando o aplicativo que vai revolucionar a sua forma de contratar uma faxina para sua casa. É o aplicativo Domo Serviços Residenciais que vai facilitar a sua vida. O Domo dispõe de profissionais treinadas para cuidar da sua casa. E você ainda pode avaliar o serviço e conferir as avaliações de outros usuários antes de contratar. Nunca mais tenha problema com aquela faxina mal feita. O Domo Serviços Residenciais vai resolver pra você! E agora sim, vamos ouvir o Gustavo Blanco, que falou o que pensar de agora em diante pro Atlético no Brasileirão. Primeiro é descansar, né? Foi um primeiro semestre muito corrido pra gente. A gente teve jogo praticamente quarta e domingo sempre. E isso acaba pesando muito na gente, sabe? Principalmente psicológico. Então, relaxar para voltar forte. Eu acho que tem que ser valorizado o trabalho que a gente vê, principalmente no Campeonato Brasileiro. Eu acho que a gente não está em segundo à toa. Acho que a gente vem fazendo um trabalho muito bom. E, para ser sincero, eu acho que até merecia coisa melhor, né? A gente perdeu alguns jogos e estava praticamente na nossa mão, né? Contra São Paulo, lá a gente virou o jogo e sofreu empate. O Vasco, a gente estava ganhando e nos últimos minutos sofreu a virada. Mas isso mostra que a gente tem ainda algumas coisas para melhorar. Então, como eu disse, é descansar e quando voltar, trabalhar para voltar mais forte. Já que você citou o Brasileiro, eu queria que você fizesse uma análise do primeiro semestre do Atlético. Você pensou o Brasileiro, que é onde o time está bem, mas houve alguns erros também, né, Bruno? Ah, com certeza. né? Principalmente ali o Campeonato Mineiro, que fugiu das nossas mãos. A gente fez um primeiro jogo aqui contra o Cruzeiro muito bom, abriu uma vantagem boa. E no segundo jogo, por alguns fatores, a expulsão até ali, a gente acabou perdendo. A gente ficou muito triste por isso, porque acho que era uma competição que estava na nossa mão e a gente queria ganhar muito contra o rival.
A Sul-Americana ali é difícil falar, né? Foi uma questão ali da diretoria, assim, eu não tenho como comentar. E a Copa do Brasil é coisa do futebol, né? Eu falo que, pô, a gente quer vencer todos os jogos, mas isso é um esporte, né? Tem gente que tem dia que você vai ganhar e tem dia que você vai perder, né? Mas em relação ao brasileiro, como eu disse, a gente tá bem. É a última competição que resta pra gente, então a gente tem que pensar cada jogo como uma final. E é isso, eu acho que a gente vem forte, eu acho que a gente tem tudo pra brigar lá na frente. Agora, visitar a família na Bahia e dar um relaxado? Ah, velho, vou dar um relaxado, eu tô precisando, velho. Primeiro agradecer, assim, o primeiro semestre que eu tive. Foi muito bom, assim, foi especial pra mim, porque eu consegui que o Atlético me comprasse, né? Isso é muito legal. Feliz também pelo meu rendimento, assim, eu sou um menino ainda, então eu acho que eu consegui manter uma regularidade boa. Óbvio que tem coisa a melhorar, falar desse jogo do gol ali que eu perdi, duro demais, né? Trabalho muito pra fazer gol, não é minha característica, assim, de fazer gol, mas eu sei que no futebol moderno o volante tem que marcar e fazer gol também. Então eu trabalho, e confio muito no trabalho, eu acho que esse gol vai sair, e quando sair eu brinco com meu pai, tá faltando a cereja do bolo, né? Mas a cereja vai vir. Aí o Blanco falando com a gente aqui no 98 Esportes, comemorou bastante, muito feliz, mas menino não, né, Blanco? Na sua idade eu já era casado e a Bela tinha 3 anos, me ajuda aí. Ah, e pra gente arrematar, o presidente Sérgio Sete Câmara passou ontem pelo procedimento cirúrgico no tendão de Aquiles. A cirurgia foi realizada pelos competentíssimos doutores Otaviano de Oliveira Júnior, Fabrício Bertolini e Felipe Calil, todos os 3 da equipe do Departamento Médico do Atlético, aliás, doutor Otaviano e doutor Fabrício, que me operaram da cirurgia de ligamento do tornozelo, super competentíssimos e super profissionais, capacitados para deixar Sérgio Sete Câmara apto para conseguir aí seguir na presidência do Atlético, como diz o presidente Alexandre Calil no Twitter, aliás, prefeito agora Alexandre Calil no Twitter, pelos próximos 3 ou 6 anos, hein? Vamos ver, gente. Pelo menos a cirurgia foi considerada um sucesso. Um abraço. Beleza, as informações, 9:54 agora ali. Muito bem, 9:54 é a hora da fome. Você que já está planejando o seu almoço, ó, que tal experimentar um risoto com ingredientes exclusivos, harmonizados com um bom vinho ou cervejas artesanais? Você precisa conhecer o Santinos Comidaria, ali no Vila da Serra. São mais de 20 opções. Cardápio, desde o clássico parmegiana com tornedores de filé mignon até o exclusivo banana da terra com bacon crocante. Então já tá planejando seu almoço, meu amigo? Instala o seu iFood aí agora no seu celular e você vai pedir e recebe tudo isso na sua casa. Pedindo aí pelo iFood, chega rapidinho pra você. Santinos Comidaria, os melhores risotos do Vila da Serra e pertinho de você, a um clique no iFood. 9:55, arquibancada 98 em ritmo de Copa a partir de agora no 98 Esportes. Fala galera do 98 Esportes, muito bom dia a todos, aqui é o Virgão do canal Cruzeiro e aqui é o Breninho do Camisa 2, amigo. É isso aí, estamos juntos hoje gravando a arquibancada 98 pra vocês, porque já começou a Copa, né, Breninho? Quando começa a Copa, as torcidas se unem, né, mano? Ué, vamos se unir aí, fazer um churrasco, ficar embriagado. Você vai pagar? Hã? Oi? Oi? Vai pagar? Hã? É isso aí, ó. A gente vai entrevistar agora aqui os torcedores na rua, Independência, Cruzeiro, Atlético. A gente vai fazer o trabalho junto agora pra saber a expectativa do pessoal pra Copa do Mundo. A Copa começou. Isso aí, será que o Brasil vai ganhar o Hexa ou não vai? Será que você, torcedor do Atlético, trocaria um bicampeonato pelo Hexa do Brasil? E o torcedor do Cruzeiro, um tri da Libertadores pelo Hexa do Brasil, você trocaria, mano? Cê tá doido! Cê tá doido! Bom, já encontramos aqui uma torcedora fanática pelo Cruzeirão Cabuloso, não é isso mesmo? É. Qual é o seu nome? Gabriele. Ô, Gabriele, você tá confiante no Hexa do Brasil? Tô, bastante. E no tri da Libertadores do Cruzeiro? Também. Você trocaria o tri da Libertadores pelo Hexa do Brasil? Jamais! E quem vai ser o campeão, então, da Copa do Mundo? Será o Brasil? Será o Brasil. E o artilheiro? Neymar. Fazer o quê? Agora vou ter que me engolir. Fazer o quê? Agora vou ter que me engolir. Se liga no clima de Copa do Mundo. O pessoal tá animado, rua pintada, bandeira e... Não tem nada aqui, bicho? Não tem nada aqui? Ah, não, peraí aqui, ó. Uma partezinha do Jardim Peri aqui, ó. Tamo aqui, ó, no clima de Copa do Mundo. Tá aqui, ó. Verde e amarelo. É isso aí, é isso aqui, ó.
telefone público, com as cores do Brasil, somos muito patriotas, é isso aí galera, é Copa do Mundo. Brasil! Atleticano aqui, aí, meu amigo, qual é a expectativa para a Copa do Mundo aí? Cara, eu acho que o Brasil tem grande chance de ser campeão. Nossa. Mas acredito que o Brasil sim tem grandes craques ali que a possibilidade de ser campeão do mundo. Pois é, você falou de craque, quem você acha que pode ser o grande craque do Brasil na Copa do Mundo? Gosto mais ali do Gabriel Jesus, do Coutinho também. Neymar ou Roger Guedes? Eu vou ficar com o Roger Guedes. O Neymar vai ficar pro segundo. Guedes tá melhor. Bom, pessoal, olha só, a gente tá andando aqui nas ruas de BH e olha as figuras que estão do meu lado que eu acabei de encontrar aqui agora. Marcelo Ramos, Nonato e Gaúcho aqui do meu lado também. Vou contar o Nonato aqui primeiro, a expectativa pra essa Copa do Mundo aí, quem que será o campeão, quem será o artilheiro, se o Brasil vai vir um ex aí ou não? Eu, uma coisa que eu tenho quase certeza, o Brasil chega na semifinal. Agora, se vai ser campeão, aí já é um detalhe. A Alemanha de novo na semifinal e a gente toma de 7-1 de novo ou não? Não. Com esse time do Tite aí, a gente até tem um não. Mas que a gente chega na semifinal, no meu bolão, eu apostei. Concordo com o Nonato, tudo. O time é muito bom, o Tite tem o time na mão. Eu também acredito que o Brasil chega nas finais ali. Aí vai depender, né? Com França, Alemanha, Inglaterra. Mas o Brasil tá bem pra chegar nas finais. Quem que ganha o 18? É o Brasil ou é o Cruzeiro com a Copa do Brasil? Ah, eu... Tomara que sejam os dois, né? Mas o coração é azul, né? E a gente vai torcer sempre pro Cruzeiro tá conquistando títulos, né? Porque a gente tem uma história bonita aqui. Mas tomara que o Brasil também consiga ser campeão, porque é bom pro futebol brasileiro. Valeu. Quer mandar um abraço pra alguém? Um abraço. Só um abraço. Mais alguém, não? Não, tranquilo. Um abraço pra galera lá da 98, porque os caras são gente boa. Eles gostam de me zoar lá, mas tudo bem. É, e nós estamos esperando, sei lá, pra bater um papo com a gente na 98. Os três estão convidados, estão intimados agora aqui, ao vivo. Vamos sim. Então, beleza, nós vamos. Beleza. Só que quando for lá no Albano, gente. Ah, já. O torcedor já entendeu? Claro que tem que ter. Aí você me convida, vem que eu quero ir, viu? Brasil! Agora uma torcedora atleticana aqui. Vamos perguntar pra ela qual a expectativa pra Copa, minha querida. Uai, a gente tá querendo ver se o Brasil traz dessa vez, né? O Hexa e tal. Mas vamos ver. Siga, a gente tá torcendo pra isso, pra pelo menos trazer uma felicidade pra esse país. O craque da seleção brasileira. Você apostaria em quem? Ai, Neymar, né? Fazer o quê? Agora vou ter que me engolir. Você acha mais fácil apostar nele ou no Roger Guedes? Ah, Roger Guedes, lógico. Roger Guedes é ídolo do Galo, filho. Mais que o Neymar da seleção, você tá doido? Você tá doido? Eu sou brasileira, mas a minha seleção é Galo, é preto e branca. Eu amo o Galo acima de qualquer outro time, até da seleção. Isso aí, tá vendo aí, né? Meu torcedor tá patriota hoje em dia, é isso aí. Pois é, meus amigos, já entramos aqui no clima de Copa, tá no clima de Copa? Tamo aí, velho, aqui, ó, se Deus quiser, a gente tá brincando aqui, falando que não tem nada a ver com seleção e tal, mas na época começou o jogo do Brasil, aí a gente começa no clima, igual a gente tá aqui, já comprando os apetrechos, né, mano, e tal. Agora falta só comprar pitu. Que pitu? Aquela cachaça boa, dois contos. Nossa, R$2, essa aí derruba qualquer... Vamos ficar louco na Copa, vamos torcer pro Brasil, vai metendo gol, é Coutinho fazendo assistência, e o que mais? Nossa, mano, você tá fraco. Deixa eu ensinar pra você, assim, ó. É isso aí. Vai, Brasil! É nóis, tamo Brasil. Junto. Arquibancada. Arquibancada 98 com a Copa do Mundo agora. Vamos, Brasil! Valeu. É nóis. Vamos, Brasil! Antonelli. Você tá doido? Sexta-feira, meu. Vou ficar mais tarde. Central 91. Não, Central 91. Já começou, Everton. Recomponha-se, por favor. Vamos falar lá. Da greve dos professores da rede infantil. A greve terminou, mas a reposição das aulas vai durar até janeiro do ano que vem, viu? Ministros do STF decidem que condução coercitiva é inconstitucional. Vamos falar de relação.
Um relatório apresentado pelo Facebook revela que eles monitoram até o movimento do seu mouse, meu amigo. Olha tudo, só. Tudo, monitoramento total. E hoje, sexta-feira. Qualquer movimento é dia dela. Com a mão, então, a turma tá de olho. Já tá de olho. É um perigo. Mouse aí. Se o cara tiver Parkinson, hein? Ih, rapaz. Meu Deus do céu. Hoje é dia dela. Simone de Molinari, no Central 98, falando sobre a diferença entre introversão e timidez. Muito bem, daqui a pouco, olha, daqui a pouco nada, já tá no ar, a gente vai embora. É isso aí. Mas volta na segunda-feira a partir de 8 da manhã. Lembrando que logo mais ao meio-dia tem 98 Futebol Clube. Pode às ser. 7 da noite tem Arena. Um abraço! Tamo de volta! 98. Um oferecimento? Claro! Você merece o novo! Opa, tudo bem? Vim trocar. Olha aí!